Oh, <laughs> God.

Olá, Terráqueos! Como é que você tá, hein? Estamos aqui começando mais um Inteligência Limitada. O programa de alimentação da inteligência acontece somente por parte do apresentador que vos fala. Porque eu sempre trago pessoas mais inteligentes do que eu e interessantes. Nesse caso, ele é mais inteligente, é mais interessante e ele é mágico, é comediante, sex symbol. Fez um monte de comercial de televisão, ele tá por aí em tudo quanto é canto e se você não conhece, Tu é trouxa, vai conhecer agora. Já fica aí, dá like, porque vai ser demais. Maurício Dolen! Tudo bem? Tudo bom? Eu sou um cara interesseiro, eu quero meu presente inútil. E já aviso você que se você não der like agora, vai acontecer uma mágica no seu computador e vai pifar. Então manda a bala aí, que hoje vai estar tá incrível. Ótimo, muito obrigado pelo convite. Eu tô, fina, eu tô feliz. quero que eu te entregue já o quero, presente? Quero, quero. Agora é o presente Mestre. inútil. Oh, uma camiseta. Uma camiseta, segura aí. Tá. Está oh, tá tá meio seguir. pequena, né? Então, Stuntman. Stuntman. É um... stuntman. É, sua pronúncia mais Stunt. é mais americana, né? A minha é mais britânica. É. Stuntman. Para quem é. não está vendo, é uma camiseta velha. É. Da Sara e... e tá rasgada. E tá rasgada. É. é porque todo mundo tem aprecio por alguma coisa. Sim. E essa camiseta significa muito porque comprei em Atenas, na Grécia, na Sara da Grécia. Ah, Chique. Na Sara da é. Grécia. Em, a, em, em Atenas em Atenas em ah, Atenas, Atenas na Grécia é, exatamente na Grécia. <laughs> você mas pensava você, que era na você, rua Grécia né mas você é, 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 então stand, não, é como não, que chama é, é, é dublê de ação, né? de ação. não, não eu, mas o eu sou ator okay. e para ser um stuntman, como como você fala tem que ser um ator e eu acredito que o dublê de ação é um cara mais completo que o ator é porque ele tem que Meio por... que atuar e ainda. Ele tem que ter, exatamente, coragem para fazer o que o outro, por riscos, não faz. É. E não mostra a cara. Então, quando você tem a capacidade e a valentia de um stuntman para qualquer coisa na vida, de falar, não, eu vou. É. E a humildade, porque quem recebe o crédito é o ator principal. E isso é o fundamental, não é? que eu aprendi com você agora. Viu que eu também aprendo tá coisa, a humildade do cara, porque exatamente. ele não não quer. Eu... Não. Eu é é Resolvi, é, é o Brad Pitt que tá, não, não sou eu. E a galera, não, quando você vê o filme, você não sabe qual cena, que, até onde é o Brad Pitt e onde entra o cara, de é tão perfeito. Não né? vi ainda o filme, vou ver. É. Vou ver. Então, é, tem Ah, você tem tá tem falando do, do Era Uma Vez em Hollywood, né? Não, é. nem, não, não tava nem citando esse filme, eu tô falando que em qualquer filme, por ah. exemplo, quando é o Brad claro. Pitt ou qualquer ator, você não sabe exatamente quando trocou, entendeu? Exatamente. E o Tom Cruise não, ele quer desempregar os, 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 então, os dublês, né? Porque ele faz as cenas mesmo. Né? Então, é, é escola, eu acho que é. É parte da escola que cada ator tem. Então, é, é significativo por isso. E, e, e minha esposa também tinha uma cueca que, que tinha carinho. peraí, pera sua esposa tinha uma cueca? Não, não, não. Que minha esposa fala: não guarda essas coisas velhas, joga. Ah. Olha essa cueca toda furada. Fala, amor, mas é que é a cueca Ela que é... você consegue coçar aquele... Daquela... Exato, aí, que é um momento único, sabe? Minha mulher uma vez perguntou, por que, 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 que você coça o saco? Sabe o que eu respondi? Que? quê? Porque coça. Não é isso. Que... Exatamente. Qual outra resposta você tem é para dar? É, é como um buraco negro que abre no um universo do homem. É como... E aí você vai... Faz... Não é nenhuma coisa... Costura... Cara, é uma das melhores coisas do mundo, né? Aquela, aquela coçadinha por baixo, assim, ó, sabe? É. É, maravilhoso. é maravilhoso. O meu filho, meu filho, às vezes eu surpreendo ele pegando na pele. E fazendo assim. Na pele do pipi? <laughs> Sim. Ah, Sim. seu filho tá com quanto? quatro é o meu tá com três e meio é quase na mesma da mesma ah, maravilhoso já o meu desfraudou. e o seu já já, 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 já não faz nunca fez xixi na cama é nunca ah ele ainda tá para dormir ainda tá usando fraldinha ah né? perfeito é. vai tranquilo vai mas tranquilo. ele ele meu filho quando começou a, a fazer cocô no vaso ele fiquei mostrando olha o que eu fiz papai não é legal isso É maravilhoso. fiz uma cobrinha só que eu sou meio competitivo Eu falo, ah, o que eu fiz fiz um que chute. <laughs> chupa Olha aqui, ó, o submarino, e agora? Não, eu, falo, eu falo, ele fala, papai, o Eu fiz, o papai a minhoca, a mamãe, minhoca, porque solta como cinco. Então eu falo, a mamãe, papai, é uma a bela Faz Sofia. uns negocinho pequenininho, né? Mas quando são cinco, ele vai, ah, é. papai, vem todo mundo ver. Essa mesma situação. E às vezes ele vai correndo e não dá tempo de sentar na privada. Agora não, que ele já, já sabe, mas a primeira vez ia, ia aquele caminhozinho, coitado, assim. É que a casa é grande, irmão. É. Até queria... ele achar o banheiro. Não vai dar. Eu me liguei no. Mas ele é maravilhoso. E xixizinho também, né? Que ele faz assim, né? O xixi. E, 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 e cara, e tem um pintão, velho. Eu, eu fui no médico. E falei: é normal ele ter um, um pinto do tamanho de adulto já? Ele tem quatro <laughs> anos praticamente. Aí o médico falou: não, é. Ele tá no, o, o pênis dele é no tamanho normal. Eu falei: ah, então. Então tá bom. Então, é. foi é assim mesmo foi zoeira ah. claro que não né a gente é. nunca sabe quando é sério é. é é. é exatamente ó eu vou, eu vou só fazer agora uma mensagem que é o seguinte eu sei que muita gente muito muita gente no chat está perguntando o que aconteceu ontem porque ontem veio o Evandro Santo aqui e a gente cancelou a live com uns 3, 4 minutos né que ele teve alguns problemas aqui e eu não vou falar o que aconteceu mas ele já tá bem porque eu vou deixar ele mesmo falar porque ele vem aqui sábado ele tá super bem chegou em casa bem que ele teve, um, teve ele estava ele tava um pouco um pouco é, cansado aqui okay, e okay. tomou uns remédios né, para calmante e tal então ele vai explicar aí direitinho o que que aconteceu é, no sábado então sábado às duas horas ele vem aqui e explica certinho essa história é melhor do que eu explicar né diretor não é bom que ele volta já é não ele já é, queria já voltar é eu falei já volta e já explica a história já tudo bem porque todo mundo fica perguntando o que aconteceu eu falei ó primeiro tá bem tá bem e segundo, ele vai voltar e vai fazer. A gente vai fazer o um bate-papo. Porque o pessoal fica esperando, ficou. Ai, cadê? Eu queria. Calma, calma. Vai ter, vai ter. Então, sábado, esse sábado agora, às duas horas da tarde, tá bom? Então, dito isso, a gente vai ler os superchats e o chat no final. Então a gente vai levar um papo, vai ter mágica, vai ter strip tease, né? Que você prometeu no frontal? No frontal. No frontal e mais coisas. E dedo no Toba também, do diretor. Ah. É alguma mágica? Tira um coelho do Toba então, dele. O interessante. interessante. <laughs> ele, fica, Mas... ele fica feliz. Olha como ele tá dando uma risadinha, o Thor. Não, eu posso, posso tirar oito bolas da bunda dele, sabe? <laughs> ah, claro. Tipo aqueles negócios que as mulheres fazem, né? Vai saber porque que ele chegou atrasado. É, rapaz, Você nunca sabe, nunca mano. Sabe, nunca sei. sabe. É o pompoarismo do Tobs. Eu, eu, tinha, tinha um, eu tinha um. Trabalhei. Meu primeiro trabalho esportivo, falava pra minha filha hoje, foi ser salva-vidas. Ah, você está brincando. É, eu não sabia disso. É, é. Eu, Antes de estudar teatro, eu fui salva -vidas. Mas você nadava bem? Com, é, com 17. Que pergunta idiota, né? Não, eu <laughs> era salva-vidas e não sabia não, nadar. Era, não, era, era era muito bom. Tanto assim que com 17, eu brigava com meu pai, que que não queria que eu fosse salva-vidas, porque ele era ministro naquela época. Não, naquela época, era ministro. Sim. Ministro de onde? De esporte do Chile. Peraí, você é chileno? Eu sou chileno. Nascido na Argentina. Ah, você nasceu na Argentina. Claro. Só nasceu e já... Me explica claro. essa história. Meu pai conhece a minha mãe. Porque eu tava vendo esse sotaque seu. É. Né? E eu nunca tive coragem de perguntar, eu achei que era de Osasco. Não. Mas na verdade não é. <laughs> não, ah, meu, meus documentos estão aí. Tá. Mas é, eu sempre mostro, porque tá. foi uma piada. É, meu pai é, trabalhava como ministro e a minha mãe era secretária dele. Ah. Aí meu pai engravidou a minha mãe. Ele era casado, filho da mãe. Ah é? Y ahí a, procuraban, estaban procurando para matar a todos sus hombres de confianza de Salvador Allende. Y mi papá era con 22, era ministro ya 23. Entonces él estaba en la lista. Y, él estaba en la lista y él consiguió pular para la embajada de Argentina. Él salió corriendo, pum, y mi mamá en grávida, ¿dónde el Pepe, el Pepe? Caramba. Mi papá estaba escondido en la embajada de argentina. Ahí pegaron, llevaron pro aeropuerto. mandaram para Argentina e na Argentina ele falou eh, aonde você quer ir norte ou sul e meu pai tinha ordens de voltar clandestinamente lá mas claro ele ficou sabendo nesse negócio que ia ser pai pela segunda vez porque já tinha uma, um casamento e uma filha Nossa. Que, que para esse casamento meu pai tinha morto então eh, aí meu pai foi pro norte minha mãe foi atrás dele Eh, ya grávida de mi hermano disculpa, ya había nacido mi hermano mi hermano nació nasceu... no, disculpa, mi padre sabía que estaba grávida eh, porque ele nasce... mi hermano nació 16 de septiembre del 73 y e el golpe fue 11 de septiembre del 73 oh. entonces <coughs> ahí, eh... ahí mi padre 16, 11 salió exiliado mi madre voltó ahí nació mi hermana, después nací yo E voltamos para o Chile e nasceu minha quarta. Você irmã. voltou quando para o Chile? Depois do golpe? Dez anos depois do golpe. Dez, doze anos. Caramba. É, em foi o golpe, meu pai conseguiu voltar para o Chile em Por acaso você nasceu no. no... É, mas é, é a lei que fala com sangue, eu acho, que é, é filho de pais chilenos nascido no estrangeiro é chileno. Ah, é? É. É você... como brasileiro. Também? Se você. Se o, o, o Teo, é, Noah. Tivessem nascido nos, nos Estados Unidos, ele é brasileiro, nascido nos Estados ah. Unidos. Ele pode optar. Agora, Brasil, Estados Unidos fala: não, quem é nascido nessa terra tem o um passaporte. Entendi. Beleza? É. Porra. Welcome to Se eu my soubesse, world! Cara. Claro! É. Se soubesse, Mas que história, história maluca, né? É, aí, e aí, é que meu pai era homem de confiança do Alende. Meu pai estava em Cuba quando o presidente estava, meu pai aí. Quando eu tive meu terceiro filho, meu pai veio e falou, filho, não sei o que te dar mas oh, eu segurei três filhos lá na Argentina com esse curso de digitopuntura e muxofluxão. que que é isso? queimas de primeiro grau, se não estou errado, com, com uns charutos de ervas colocados em algum lugar, medicina chinesa. Meu pai foi mandado estudar em, na Cuba, medicina chinesa, porque era super dotado, vamos a decir. Era un menino muy joven con cargo muy importante. Entonces, él había ido para Cuba con el presidente para ver la parte deportiva y e todo. ¡Caramba! Es bien interesante. él dijo, eu... con eso yo aseguré tres hijos. Él se fisioterapeuta del equipo de fútbol Chaco Forever. Entonces, rehabilitaba jugadores. E, você, e fazia você, acupuntura. Mas você seguiu isso daí, não? Não, eu aprendi isso em teatro. Quando estudei teatro, eu, eu fazia mão a mão com meus companheiros. Acrobacia, dança contemporânea, eh, dança buto, esgrima. O teatro que eu fazia no Chile tinha tudo isso. Clown. Então, na parte Caramba. de movimento de teatro, eh, teatro eh, psicofísico e físico, tinha muitos trabalhos... Corporais. Meu primeiro trabalho de movimento foi Ícaro e Délano, fazendo como, sabe, o Circo, Circo do Soleil. Sim, quando sim. os caras que faziam isso, eu com 21 anos, tentava fazer isso com meu companheiro e fazíamos teatro com isso, na parte de movimento. Tinha voz, teatro então, mas... e clã. Mas você fazendo isso, você queria ser o quê? Você estava ator. Ator. É. Meu pai teatro. Sempre... É. Uma das amantes de meu pai <laughs> foi ele que falou para meu pai: Oh, coloca ele e É meu palhaço, coloca aí no a teatro. O teatro número 3. É, eu, fui, eu, fui, eu peguei meu pai traindo minha mãe. É mesmo? Com quantos anos? 20 e poucos. Como que foi a cena? Fui ver ele, eu estava na casa, minha mãe estava na praia com meus irmãos, eu estava namorando, e peguei o carro e fui ver meu pai no escritório, porque ele era ministro. Então, Sim. Legal entrar na casa do ministro, é. né? almoçar, pedir. <laughs> eu era muito corrupto mano muito corrupto ah, é? pegava o telefone e ligava para Holanda aí chegava meu pai e falar por que que tem uma conta de 300 reais liguei para uma amiga você é doido do nada mas por que não é. mas porque isso é para um negócio de trabalho tá bom mas ninguém vai falar nada pai sim eu <laughs> meu pai é nada de corrupto mano ah, nada zero é? zero zero okay. não roubou e por isso me levou na cadeia não, aí, mas você não contou ainda essa história. Você chegou lá na casa dele como você pegou. A... Ah, é, fui no Ministério, fui no no, no fui no centro de alto rendimento. Ele tinha construído o um centro de alto rendimento para esportistas de elite. Então eu fui e eu vi, eu entrei pela recepção e eu escutei que ele estava descendo, eu escutei a voz dele. Então eu me, escu me escondi na recepção. Aí desceu e saiu do lado da secretária, quase que segurando a mão dela. Sim. Aí meu coração, eu estava com o carro da minha namorada. Aí eu olhei na recepção. Que bom que minha mãe não entende português. É, porque então eu estou contando uma coisa que. É, vamos revelar. É, não, porque deu pau, deu merda depois. Aí eu, eu vi ele e fiquei. Será que eu vi isso mesmo? Aí deixei ele subir no carro com a secretária? A segunda, porque minha mãe também foi, antes do golpe, era a secretária dele. Ah, ele tinha uma queda por secretária. Pss. Descobri agora. Você pode ser considerado meu secretário? Pode, né? Você viu os dedos que ele tem? É curtinho, mais é grosso, é viu? grosso. É... Aí ele entrou no carro com a secretária. Aí entrou no carro e eu segui. Peguei o carro da minha ah, namorada tá e fiz Exatamente. Não, não esse filho um da puta no em notê... particular. Claro, foi foi Parou numa padaria. Ah, falei. Bunda mole, tenía que tener llevado el motel. No, mentira, El el corazón así porque tenía 20 años, entonces estaba pegando a mi padre. Mi hermano estaba en un hospital porque tenía hecho cross y sí. e cayó de moto y e una tora así atravesó a, a, a un um centímetro de arteria femoral y él e estaba hospitalizado y yo siguiendo a mi padre y mi hermana playa. Ay, cara, compró un deseo, fue embora y deseó a la niña y fue embora. Aí eu segui ele, fui no hospital, vi meu irmão. Meu irmão, tá tudo bem? Tá tudo bem, você? Tá tudo bem. Minha mãe, quando volta? Amanhã, depois de amanhã, beleza. Tá tudo bem? Sim, tá tudo bem. Depois volto. Fui em casa, encarei meu pai e falei: Te peguei. Ele falou do quê? Te segui no carro até aqui, até aqui, até aqui, meu pai. Pá. Então. Ele falou, filho, é que você tem coisas que você não entende. Tá tudo bem, resolve aí. Eu não quero ninguém sofrendo Passou uma semana. Não, passaram quatro dias, uma coisa assim. Estou meio deletado de, do tempo. Mas eu estava trabalhando de noite numa discoteca como mágico mimo, Sim. mímico, e voltei de madrugada e estava todo mundo em casa. descansando. Fale, votaron más cedo. belleza, Deité para dormir y mi hermano me levanta e me fala, ven aquí, acorda, ven conmigo, me pega del cajo. Y fala, mi papá se separaron porque mi mamá y mi papá mi mamá mi mamá y mi mamá con mi mamá con mi mamá y Não era mesmo assim. Não era ela. Era outra? E <laughs> eu tava dentro do carro e nossa, nossa, tá errado. Isso tá aqui descobriu, devia ter Cara, muito mais coisa. Eu tenho que ficar quieto na minha, falei, nossa. Cara. Aí demos uma volta no carro, vi a minha irmã chorando, a minha mãe chorando, as minhas duas irmãs segurando a minha mãe, meu pai na cama, mas beleza. Eu voltei, não falei nada, me troquei. Eu já era mágico da discoteca, então trabalhava a quinta, sexta e sábado. E foi um domingo que me acordaram assim do nada. Não, dois dias depois eu estava ajudando meu pai na mudança <laughs> sem, re, sem ressentimentos é. e aí minha mãe ficou sabendo que eu sabia como? não sei mas Ele que mas que falado. não posso falar para minha mãe Mãe, você acertou, mas acertou a antiga caramba. a nova já tá pegando outra já. caramba aí foi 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 o um negócio mas aí meu pai quis negociar meu futuro falei, e aí, você vai estudar o que? então finalmente, não, esquece, eu vou ser mágico ah, é, nessa nessa época você já estava com essa ideia na cabeça é estava estudando teatro estava é. namorando uma bailarina do da, da da universidade que tinha virado famosa por por uh, da, uma dança da maionese é, fico... lá era famoso era acho. um talk show ela, ah, tá. era um, ela finalizava o talk show antes do, do da publicidade ela dançava ah, tá. e aí dava ibope. Pico, pico, de pico, pico, pico e virou famosa de um dia para outro. Assim. A dança da maionese. E era toda hippie e tudo, mas foi dançar na TV deu. A dança da maionese. É, mas não era maionese. Essa, é. diga essa. Aí virou sensação, a menina. Eu... Eu namorava até mandei tomar no. Pode falar a palavra não? Ma mandei tomar no cu meu pai e o presidente do Partido Socialista um dia. Por quê? Essa história tem a ver com da prisão, que você ia contar aí? Não. Ah, tá. Não. Mas como foi essa história? Mandou... O, um dia acordo no jornal que a minha namorada famosa eh, faria a campanha política do partido do presidente do Partido Socialista. Caramba. Me liga a minha namorada, puta da vida. Claro, porque ela, ela trabalhava num talk show dos caras da direita, que patrocinavam um programa da direita. E a menina era a joia Dos caras da direita, porque era estaba dando y Bobby y el era ellos. Ah, era. apresentador era de deles. O apresentador era deles. Entonces, falo cara, ¿qué está haciendo su menina? Na campaña do presidente. Aí fueron a saber que meu pai me liga un día y me fala, vamos a almorzar. Está bom, vamos. Tal día, beleza, vamos a almorzar. Você, a Mercedes, a mulher actual, eh, O Camilo, que era presidente del Partido Socialista, a mulher. Você, Maria José, a menina, a, a namorada. Falei, ah, beleza. beleza. Só falei isso. No dia seguinte estava na portada. Da, portada. Diário, na Na tapa do Diário Popular. Capa, capa. Que a menina estaria aí. A minha namorada me liga e fala, o que, que isso? falei, não sei. <laughs> mas você falou. Sim, sí, falei que ia almoçar com meu pai. Você lembra que você confirmou? Sim. Sí. Então, mas Maurício é a janta. Da comemoração do lançamento do partido político do, do cara. Então, está me colocando como a garota propaganda da campanha política do cara. E ela, e ela não sabia? Sabia? Não, ela simplesmente eu convidei ela para jantar com meu pai e o presidente. Era uma janta, num restaurante. Caramba! Mas claro, não era a campanha. Então, filtrou uma informação, me fuderam meu relacionamento em dois segundos. Peguei o telefone e falei: pai, que Me dá o telefone desse filho da puta. Filho, me da o telefone de ese filho da puta, o voy a pelear ele na rua. Você no está entendendo. Un um moleque con testosterona, uhum. entendeu? Su namorada, entendeu? Dá un um surto y e acaba con futuro dela, porque a menina estaba indo para encima. Total. No, me, me da. Me pasó, mi pai. A tercera me pasó o telefone. Falou, oh, escuta aquí, seu filho da mãe. No, mas escuta aquí, yo voy a te pegar. Aliás, si está olhando. É aqui. se alguém ainda está devendo, Camilo, eu vou lá e vou te buscar, irmão. Vou, vamos conversar porque isso não se faz. Camilo, há uma criança, é, não se faz a uma menina que está em ascendência não se joga com um negócio político. Então isso, isso me deixou muito puto Mandei tomar banho ele, meu pai Falei, são todos os políticos e daí como que comecei já a pegar o negócio da cadeia foi outro <laughs> que meu pai falou antes de você viajar por Europa, vou te mostrar que se você não pagar multas do carro que você comprou do seu irmão, <laughs> você vai preso. Um amigo foi preso por tráfico de influência e corrupção. Vou visitar ele. Claro, depois fiquei sabendo que ele estava comendo também a diretora da cadeia, né? Ah, não, cara. Mano, mano, mano. Olha <laughs> esse só, esse cara, é um, esse cara é um gênio. Então, oh, <laughs> o gênio do mal. Nossa, não? não, eu vou fazer o quê? É. Eu, vou falar, eu não posso falar de safados. Você sim, né? Eu posso, eu posso. Eu posso. Sempre que eu aprendi que o brasileiro sempre fala que o brasileiro é safado, não é? Não sei se todos, né? Mas quando eu falo que eu sou do escorpião, a galera fala, ah, ah. isso o pessoal do escorpião. Eu sou do leão. Ah, eu já não manjo. <laughs> sim, o leão também é safado, essas coisas? Assim, não, não, é mais egocêntrico, ah, né? Ah, tá. Egocêntrico. Mas que bom que você é escorpião, por isso que a gente se dá bem. Tem a ver? É, minha esposa é escorpião. A minha mulher é gêmeos e gêmeos e escorpião, acho que é a pior combinação possível. Mas deu certo. Porque gêmeos é... <laughs> que legal. Isso porque eu não acredito em signo, hein? Mas parece que tem a ver algumas coisas. <laughs> em plena pandemia eu acredito em qualquer coisa já. <risos> <risos> qualquer vacina que qualquer, quiser colocar qual... na minha bunda, <laughs> vai. Nossa, até vi que tem um baralho, tem um baralho dos destas eh, lo, lojas eh, do, dos, eh, dos ah do que baralho de los, dos desses de caras ah, de é um não de, de triângulo de, de... ah da, da Illuminati de Illuminati ah, Illuminati boa tem um baralho de Illuminati que criou um cara que criou jogos de mesa puta não me lembro procuro depois tá. o Baralho Illuminati, que tem profecias. Ah, é? E a profecia do Corona está, mano. Ah, vá. Mano, tô, tem uma carta que... Ah, não estou mentindo. Tem uma carta que tem o doutor segurando a morte, como amigos. Que tem uma época que tem muitas coisas que se cumpriram. Esse baralho tá tirado do ar também. Ah, é? Tem, mas se tirado você procura Baralho Illuminati... Vem ah, na história. Quem criou esses jogos valeu, de mesa... Não, vai dar uma procurada. Hein? Sabe? Achou? E aí, o que que é? Tem umas imagens? É o cara criador. Peste, né? Ah, tá. Peste. Peste é, grande... Exatamente. Não, é. mas muito bom. E tirar. Mas, mas, então, pesquisei tanta coisa, mano. Olha, okay. oh, eu, eu vou entrecortar nosso papo fala. com algumas mágicas, tá? Então, eu vou dar uma paradinha agora. O que, que você vai fazer primeiro? Aí, baralho? Você fala, tem, eu trouxe muitos baralhos. É, tem, tem baralho grande, tem baralho pequeno. Mas, oh, eu compro por catálogos. Como assim? tem o baralho pequeno o, o verde em preto então mas tem baralho específico ah. para mágica que é diferente de outros Não, a esse textura ser, esse seria como popular dos Estados Unidos ah tá então se você querer um por exemplo mágico compra assim por catálogo assim ó. viu e já fica com mas estava aí dentro desse papel é mágica é assim é, é assim já vem é. caramba <laughs> Entendeu? Então tem esse, o baralho azul, tá. tem na cor vermelha. Eu trouxe. Eu tenho por aí um baralho. Olha. Aí. Esse que é com. Com caveira. Dá uma não, dá uma olhada, olhada choque, na textura. Vai ah, vai dar choque. Não, né? não, não, não dá choque, não dá ah, choque. É baralho de choque eu conheço, esse. Não. Ah, velho. Não não, não. não, não tem, Nossa, não tem. Que medo de dar choque. Eu é, fui participar do seu é, programa sim. lá. Levou uma cotovelinha. Cara, né? mano, era um negócio de dar choque. Não, eu juro que não trouxe nada. Esse é um baralho com forma de. de... Cara, que bonito isso. Olha esse. Para quem não morte. tá vendo, um baralho todo preto da morte aqui, cara. Com... É, é prateado e preto, cara. É. Que oh, lindo. Abre e você... é menorzinho do que um baralho normal, não é? é... é não, é de, é de poker Existe ah, o, de de poker o, de, é o de bridge. Assim? O de bridge, que é, que é o mais, mais. É estreito. Estreito. Ah. Essa é a palavra. Tem isso que são player cards, Capitol. Que Mas tem... qual que é o lance dessa? Não, é só. O design. Ah, só design. Só mas para você é indiferente, né? Para mim, ajuda muito porque dá para fazer o cardistry. O que, que é isso? Card não, embaralhamento? É como, não, cardistry é uma nova... Tem seis, 7 anos. É uma disciplina nova dentro da, da, da cartomagia que os caras têm três regras. Tá. A primeira, não vai fazer mágica. Segunda, não vai fazer mágica. E terceira, não vai fazer mágica. Como assim? É só habilidade. Ah, é só... É só você mostrar sabe como você faz isso não é considerado mágico é só card com... street card Car diestro com as cartas ah, tá habilidades né habilidades com as mãos é exatamente dedos. exatamente aí eu misturo isso com diferentes coisas sim aí os caras pegam isso também faz parte de, tipo de... De Cardistry, claro. É só embaralhar, sem sentido, não precisa fazer uma mágica. Ah, tá. Mas viu como ele ficou? Ficou assim. É, você fica, fica vidrado, né? Exatamente. Então quem faz é como quase que relaxante. É muito é. legal. Aí... É que nem a brincadeira com as moedas, né? Que, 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 se, que a pessoa fica fazendo. Ah, sim. É. Isso você faz como passatempo ou é, ou é preparação para uma mágica também? É como aquecimento. O pianista, por exemplo, tem que tocar piano uma vez por dia para ele não perder... A... Você toca piano? Não. Então, que pianista que só tem que, tem que estudar. Tem que soltar os dedos para chegar é... às notas. É, porque os dedos. Mas são no moedas normais, confere. Viu? Não, não é normal, porque ela sumiu. Ah, desculpa. Aí sim. <risos> <risos> ah, desculpa. Meu, <laughs> que irritante conversar com o mágico, cara. Que irritante, velho. Imagina almoçar com ele. Cadê o ovo que estava aqui? aqui ó. Cadê? Aqui, ó. Opa, tirei daqui, olha esse franguinho. É. Cara, e é uma moeda. Me, meio dólar é bom é, isso. é bom é. sempre aprender com, com com duas moedas porque o, o, o cérebro trabalha simultaneamente você aprende já por os dois hemisférios então, tem, você faz mas aqui. tem o um nome também é, essas coisas com moeda não tem o um nome é, numis mágica isso numis mágica oh, lei da gravidade fala que tudo que sobe desce Lamentavelmente, né? É. Mas ninguém sim. fala que tudo que desce, às vezes, sobe. Peraí, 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 peraí. Como você fez isso, rapaz? A cara tá do... Tá pegando? Você ah, viu? Ah, tá Car... É, pra baixo é fácil. Ah, rapaz. Você viu? Cara, pegou na câmera a moeda subindo, velho. Vou mostrar aqui se quiser, ó. Ah, Caramba. Não, não tem que mentir. Ah, cara. tá. Estava <laughs> aí o, Olha, é o lance de desviar a atenção, Exatamente. Né? De apontar, com, né? Claro. E, cara, Continua com a mentira. É? é igual quando você mente. Continua. Você sabe quando você perde a mentira. Eu vou até sabe, tirar aqui o óculos para enxergar direito aqui. Esse óculos está me deixando <laughs> tudo vermelho. Cara. Então, e, e aí, o que é curioso também... O... Bom, é, é interessante porque para trocar o valor de uma moeda sabe para fazer diferentes coisas. Tudo é uma trapaça para dar um golpe. É dinheiro envolvido. Você acha que a mágica surgiu basicamente para dar golpes ou não? Não, é enganar a mente. Ah. Nos inícios da mágica, explicam que, por exemplo, os, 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 os faraões... Os faraós? Os faraós ah. enganavam o povo... Por meio da perspectiva, eles controlavam a perspectiva. Então, para parecer que eram deuses não, ou alguma coisa? Para não, para aparecer do nada entre a fumaça. Imagina você ver duas paredes. Tá. Per, desculpa, uma parede de tijolo. Tá. Na verdade são duas. Só que pela perspectiva. E aonde é você coloca o povo? Na frente, exatamente assim, né? Igual que na TV. É. <laughs> Entendeu? Como evolui um e pouco. Aí, e, eu... e, e, e o que, que acontecia? Colocavam fumaça. y buscar están encima de una pirámide de nada fumaça, y de nada aparece un cara no, como si tava, saiu de y el paredes y el cara fala y a, a voz es proyectada <coughs> tiene una serie de cosas tengo una vez un cara imagino un malandro brasilero más la versión chilena que se llama el Choro del puerto el Choro es como el cara que va encima y sí. e va... Sabe, o que, que, é? que, que é? Como se chama aqui? O cara que é? O oh? Valentão. O Valentão, é como Sim. o Valentão do Porto, Entendi. do Chile lá na Grécia. Ele me fala, mano, você sabia que tem um triângulo perfeito entre a Acrópolis, que tem aqui em Atenas, um, um monumento do Poseidon, em uma ilha das. 2.500 que tem a Grécia, mas com outra mini acrópole que tem em uma outra ilha fazem um faz círculo um tri, perfeito. Faz um, um círculo, um triângulo. Triângulo um perfeito. Triângulo. Desculpa, triângulo perfeito. Então você aprende coisas com pessoas que que, que você não sabe. Mas, mas... por que estava falando isso? Não, da história da mágica. Como tem ah. tem algum estudo de quem foram o primeiro grande mágico ou o cara que enganava as <laughs> pessoas? Como que não, surgiu isso? O, o Na cartomagia, junta muita coisa, junta hipnosis, junta mentalismo, eh, a mágica, junta uma série, muitas coisas, ah, é? muitas coisas, o, o pickpocket, como se fala, que, que é roubar roupa, roubar coisas, acessórios das pessoas, é roubo diretamente, só que o pickpocket mostra ah. que ele rouba, então faz cómplices e se entende disso. É, numis mágica, mágica com moedas Que vem também de golpes Tem cinganos, ciganos, ciganos. Que, que conhecem um monte de truques de, de, Com dinheiro então, E a carta magia O, o origem vem da, da trapaça Em mesa de jogo Não faz sentido que o mágico Faça aparecer é, é, Quatro aces do nada Se não é para ganhar em uma mesa de pôquer oh, Por exemplo é, Você vai falar para quando você quiser Tá bom Assim. Sí? Vamos jogar o poker fechado. Imagina que estamos. Ok. Ah, você vai me fazer trapaça. É Não. isso? Não. Não. Oh, se eu embaralho. Tá. Para. Ai, é, Não, estou mostrando como tá. embaralho. um baralho. Ok? Tá bom. Olha. A onda. Caramba. Gostou? Isso, se, você, se um croupier faz isso, vai embora do cassino. É. Bom, é no sentido que não pode mostrar muita habilidade na hora de, de dar as cartas. Oh. Moisés. Caramba. Esse, eu chamo, falam que é o raio. Mas o cara que queria trapacear na, na, na hora do poker ou de algum jogo, ele... Não tinha muitas chances, era só uma. Se não levava... É, apanhava, era preso. E tinha que ser muito bom, né? Então, você não sabia, fazia um negócio. Puta susto, mano! Ah, entendeu? Essa é essa a emoção. Caralho, vai tomar no cu! <laughs> Porra! Cala a boca também, Mano! Entendeu? Como sempre, você tem que cara, ir as a. Acelerou aqui o. Nossa, <laughs> velho! <véio>. Oh. <laughs> por que isso, cara? <laughs> Fala, depois eu te explico. Fala para quando você quiser. Para! <risos> ok, <risos> pôquer fechado. É tudo para te distrair. Vamos de novo. Eu vi que ele tava mexendo aqui na bunda, eu falei o que ele vai fazer. É, não. Okay. Tá. Bom, não, é isso por para para fazer uma, um show mais entre, tá. entretido. OK. Poker fechado, cinco cartas só, okay? tá, bom. tá bom. Você fala para quando você quiser. Para, desculpa. Pega já cinco cartas. uma, duas, três, quatro, cinco. Tá.

É, copas, ouros, é, espadas e paus, não fala nada, <laughs> não fala, falou tudo, sua cara falou tudo, pegou o microfone Ele deu um sorrisinho né, é. no final E tem 13 tem cartas, do as até o rei, as 10, ok? 1, 2, 3, 4, 10, valete, dama e rei, e esses 4 naipes, ok? Tá bom Fala a carta que você quiser é, Eu quero o, o paus de 4 4 de pausa. Isso. Esse cara manja de, de carta, né? que foi? Oh, não, tá bom. Tá ruim, Você já falou a carta. Você já falou a carta. É, ok? <laughs> Perfeito. É, embaralha bem. Tá. Embaralha bem. E agora, num poker fechado, é, ele vai tentar fazer a melhor jogada dele. Sim? Sí? Sim. Que ele sim. consiga fazer isso com cinco cartas. Você mais ou menos manja, né? Não manja é fazer... nada. Tá bom. É como o truco, o pif. Na pif, quantas cartas você tem que juntar? Três. Três. Tá bom. É como se fosse um trio no póquer, entendeu? Tá se bom. você tem três cartas, ganas Se você tem quatro cartas iguais, os quatro aces, é. você já tem quatro, é mais, mais do que três, entendeu? É. E são iguais. Então, a, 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 a jogada que você faça é, é... Se não tem nenhuma carta boa, a, a mais alta, se não tem nenhuma que faça um par, a mais alta já ajuda. Claro, o mais, se você tiver o mais, já te, tá. já te ajuda. Se você todas essas cartas do mesmo naipe, todas de copas, já te ajuda. Entendi. Ok? E assim diferente. E também se tiver as 2, 3, 4, 5, ou 5, 6, 7, 8 e 9. Mas eu mostro agora? Não. Vai... Ah, tá. Eu só vou olhar que jogada que ele tem, ok? Vou ver se ele tem uma jogada boa. Então, é, pode mostrar, mas não, tá eu vendo? Não, vou, não vou olhar oh, para outro tá. lugar. Ok, já e viu? Aí? Ok. Tá. É, eu acho que... A... Ele está quieto. Então dá para ver que não tem muita. Não, não, olha, ele tenta essa cara de poker que ele acha que tem. Qual é a cara que você coloca para para Mari quando quer falar? Que quer eu quero. Que eu quero dar uma, Isso. Dá, eu, dá, me mostra essa dá um cara. Jumper. Me mostra essa cara. Não, de verdade. Não, me mostra. Qual tá. é a cara que você fala para Mari que? Oh, vamos dar um negocinho aí. Viu? Ele não tem nada. Eu já <laughs> sei porque quando quer, tem interesse. Eu acho que tem um, um par. Não sei se é um par alto. Ó, oh, me mandíbula. Você viu? viu assim? in, in. Ah, isso é mentalismo. Não, é leitura corporal. Ah, é leitura corporal. É. Mas você é que aí mistura com tudo, até vem, com humor, até com o, humor. O Vitor do met, do metaforando vem aqui para falar sobre isso, sobre leitura corporal. Perfeito. É. A ver o que, que ele fala sobre o que estou fazendo. É, tá. OK, mas dá para ver, ó. Oh. O, o, o doce não é um par, um par de dois, não tem. Então me passo doce de copas, que não, não ajuda muito aí. Hein? Espera. <laughs> falei que é baixo, mas não é um 7. 7 de ouro está incomodando. Coloca aqui. É, Caio, a carta está virada para cima. Ah, tá bom. Ah, mas ele já Não tem um problema, é, já falei. É é, não, mas as pessoas. <laughs> para ver que não são, são é. cartas normais. Que não tem nada. É, é baixo, mas não é um 3. Me dá o 3 de paus, que também. Eu acho que. Pode mostrar, é isso. Ó, oh, eu acho que ele tem um par baixo. Falei. Tem um par de quatro. E, aliás, eu acho que tá o quatro de paus que falou ele, não foi? É. Viu? Quatro de paus e quatro de ouros. <laughs> Cadê o quatro de paus? Ah, nem, não é possível. Aqui, ó. Mostra. Ele não sabe o que é o paus. É esse daqui. Não, eu sei, ah, tô tá. vendo. Dá pra, dá pra... Mostra melhor aí. Aqui eu vou esperto, ou mais perto ou mais longe? Não, um tira ruim? a carta uma de trás da outra. Ah, Tá. Tá um quarto. É, realmente. Caramba. Véio. Mas você falou depois que as cartas já estavam na minha mão. Então. Você percebeu isso? É lógico, ele pediu, ele pediu pra eu falar. Então, mas. As Primeiro cartas... tinha as cartas As que cartas ele... já estavam na minha ele mão. Falou ele, ele não me deu as cartas e de depois. eu sei. Não, não sabe? Não sabe! <risos> <risos> Tava pensando em nos paus. É, <laughs> ele, eu acho que ele sacou que você ia falar de paus. Porque... É claro! Não, vamos fazer uma Como rápida... Como que você sacou que eu ia falar de paus? Porque <laughs> quatro. E ainda quatro, né? É, entendeu? Porque a, a, é o que eu falo. O cara Caraca. que vai falar da mente, da, da, da leitura corporal. Como assim, velho? Oh. Eu já tava com as cartas do Tico tinha... Que louco. A mágica tem muita. So... Falam que é psicologia, falam que é sociologia. sociologia. Muita sociologia. Porque você acaba conhecendo a sociedade. Cada vez que você faz um, uma mágica, vê a reação dele. Entendeu? Você vai aprendendo a Aprendendo a reação. Então eu já cria um conteúdo. Quando você está num show com 200 pessoas, você já está analisando quem, quem você vai chamar ou não? Não, não. Simplesmente quem vem, eu já mais ou menos posso As... tentar saber o que pode acontecer. Ah é? É. Bom, assim foi que aconteceu a primeira vez que eu fiz uma mágica o quê? e que senti a mágica. Tá. Jura, juro. Agora não vou fazer nenhuma má. É que é difícil. É difícil que você acredite. Imagina que eu não estou a fazer. Imagina tá. que eu não sei, não sou mágico. Estava tá com amigos jogando truco. Beleza, truco, truco. Aí vim e me lembrei da mágica que minha avó tinha me ensinado. E fiz para eles. E ele, uau! Sua avó te ensinou a mamá? Minha, minha avó. É, a mãe da minha mãe. Caramba. É, quando jogávamos é, pifi ou, ou carioca, que se chamava lá, que você tem que juntar as cartas iguais, tudo. Quando finalizava o jogo, ele veio um dia e falou, pega uma. Eu falei, tá bom. Ele falou, essa? Não. Então, não sei. E jogou as cartas, puta que pariu. E uma carta virou sozinha e ficou lá. eu falou, é essa, então. Nossa. Aí todo mundo ficou impressionado. Aí eu fiquei, uau. Aquilo te marcou. Me... Aí aquilo me marcou. Mas... O... Essa mágica que minha avó me ensinou, fiz aquele dia. Foi, era a primeira vez que eu, com o que decorei. Decorou? A mágica que ela me ensinou. Com a mágica que ela me ensinou, que eu decorei a técnica. Então, mas ela te ensinou? Me ensinou. Ah, claro, é? ela me ensinou. Pô, ela me ensinou. legal. Ela me ensinou. Então, estava acabando a escola antes de entrar na universidade e estava jogando com meus amigos da escola baralho. Quando finalizou, eu fiz uma mágica. Ficaram, uau. Wow. Fiz de novo, coisa que o mágico não tem que fazer. É. Fiz de novo. Não pode ficar repetindo. Não né? pode. Mas eu repetir. E aí entrou a mãe dele em casa falou: O que, que foi? Por que tá todo mundo com essa cara? <laughs> mãe, o, o Dolins fez uma mágica que você não sabe. Ah, faz para mim. E era minha tia querida. falei: Puta, aqui não, tem que manter a mentira. Que é, é o que eu estou falando, mantém a mentira. É. Falei, tia, simples. Pega qualquer carta. É para fazer isso? Pega. Não vou pegar aqui do meio. Que e é... aquela vez eu falei: Pega. Por Aí. exemplo, eu já sei que você pegou o cinco de paus. E, cara, aquele dia. Não, agora não é. Ah, mas... tá, tá. <laughs> mas é. aquele... Não, mas se fosse, fosse seria do caralho, Porra. né? Então, cinco é de um cinco ouro. De Entendeu? De Entende... Nossa! É. Entendeu como o, o stuntman vai para frente, é. encara o negócio e se dá certo. Bom, aquele dia deu certo com o valete de paus. Eu fiquei tive que ficar quieto porque meus amigos pularam e minha tia falou não incrível Qual a chance de acertar era muito pequena então é isso é que eu não entendo voltou aconteceu de novo ó oh. fala uma carta rápido oito de paus nossa quatro de paus se tivesse falado entendeu Caramba. fala outra valete de não eu... já fedeu. vai outra na é coringa <laughs> dois de paus bom assim é. mano tem uma hora que e o que, que você acha que é isso é, é algum, algum alinhamento, é, coincidência, sincronicidade? Qual uma, é a palavra? Um amigo em Tenerife, um chef, falou... Mano, tem caras que nascem estrelados. E tem caras que nascem com uma estrela na bunda. Você <laughs> é um cara que tem uma estrela na bunda. Então, Isso é bom? Nada, nada é ruim. Nada é ah, ruim. Tá. É como bem no centro. Como que você pegou... Sabe, a sorte bem no centro. É o e... que a gente chama de o cara vem, é, nasceu com a, com a bunda virada para a lua, né? Exatamente. E muitas situações da minha vida eu, eu, eu me dei conta disso. Uma vez eu estava fazendo de clown em uma escola pública com meus amigos de teatro. E eu tinha feito uma, uma rotina de clown cômica, de, de acrobacia e, e de limpeza de, de chão. E é. somente a gente tinha que barrer o chão. Mas enquanto isso, aconteciam as acrobacias Acrobacias. E estava lotado de crianças, lotado, sentados oleando os dois palhaços, que limpavam tudo. toda a academia do, do, da escola, limpavam tudo. Aí se encontravam e aconteciam situações engraçadas. Em uma dessas, eu pego a vassoura e passo pela cabeça do meu amigo para bater ele, Sim. na hora que ele abaixa. É. Tudo sincronizado. E faço isso mesmo. que que aconteceu? A gente ensaiou com outras basoras. Não com as vassouras da escola E a ponta da vassoura Que era de ferro Saiu voando Soltou do pau ah, de, Em direção às crianças Passou no meio de duas crianças assim. As crianças olharam O show continuou Meu Deus do céu É isso que você fala de, de... de, de estrela, na, estrela na bunda caramba. Sabe, que você vai E não interessa, tem uma estrela na bunda e passa não, quando você viu um cara com estrela na bunda? Nunca, deixa ele passar. É. Entendeu? <laughs> Entendeu? É como isso, é, é, não sei. E tem vezes que já quebrei a perna de moto, a clavícula, tem outras situações. Sobrevivi. Você tem, tem alguma. Você tem no sangue o lance de ser é, mágico? Você já pesquisou seus antepassados? O, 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 depois do, do show que eu fiz no Faustão, me procurou um diretor de cinema para fazer um filme. Aí eu tive que me. capacitar en em trapaza. Cuando me capacito en trapaza, dentro del mundo de la mágica, que yo era mágico normal, tuve que mergulhar en fondo en trapaza en mesa de juego. Y me lembre una vez que estaba en Perú. ¿Pero es porque el personaje...? Eh, porque el precisa... personaje era para robar un casino clandestino en ah. São Paulo y e era para hacer con Bruno Cagliasso. Ah, qué legal. Él era el protagonista y yo era amigo de él y que robábamos el dono del casino era Paulinho Serra no sé si puedo hablar eso ya loco con otro elenco robábamos su banco salíamos fugiendo con él y capotábamos su carro y un travesti nos secuestraba y quería nos estrupar y el travesti era Rominho Braga Ah, não. E depois. Tinha mais Mas era travesti. É. <laughs> é, que louca, vamos encontrar que o quê? História. São Paulo tem muita coisa louca. É. Aí tem, tinha outro que eram dois policiais corruptos. Dois policiais corruptos que a gente tinha que. Adivina quem era? os policiais corruptos: Capela e Majon. Ah! <laughs> era a melhor duplo nesse momento para fazer uma coisa assim. Não, o elenco era para mim era maravilhoso. Então era, era o cara que ensinava o cagliaço a roubar o. o, o casino en ganar. Entonces me hizo pesquisar un personaje muy más. Ahí yo me lembré cuando fui en em un um congreso de mágico en em Perú. único congreso que fui, aliás, me recuerda hablar una cosa de tu casa. El é... único congreso de mágica que fui en em Perú. Ven en época que me había afastado da, da, da mi esposa por cuestiones que veníamos e de Europa y una serie de cosas. E aí um mágico, o Juan Tamariz, o mágico número um de cartas do mundo vivo. De onde ele é? Espanhol. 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 Ele fez uma conferência sobre o mágico enmascarado. O mágico mascarado? É. Esse aqui. León Masqué. León Masqué. Era chamado de León Masqué. Dá para ver? É. Ele... es que sí traer los libros, pero él es considerado, eh, sabe, los mágicos más velhos sí. que escribían ya libros de mágica, ellos ya escribían sobre él sin él ser mágico, era un hombre só. Ah. él hacía jogos con cartas, y e, él e e esa máscara es porque él no podía revelar... era porque él claro era porque supuestamente él veio de, de Chile cuando pertenecía a Perú y e él veio de una familia de doctores. Fue mandado a Francia a estudiar eh, farmacología y e medicina. Y e acontece que o cara era ludópata, gustaba del juego. Ah. Entonces, el juego hizo a él diseñar las mejores de trapaça. Ele que inventou ele, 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 as mas, coisas? Ele que, supostamente tem uma teoria de que ele teria escrito um livro muito misterioso na mágica, que, que é a cartomagia Magia Moderna. Tá. Foi tudo isso que me levou. Bom, então o, o mágico estava falando sobre ele. E aí ele fala, bom, o nome dele é José de Antenor Gago e Zavala. E eu sou Maurício Alberto Dolan Zavala. Aí eu fui até ele e falei, mostrei o meu crachá para esse mágico e o mágico falou... Oh! Talvez você é pariente de León Masquei, você não sabe. É. Falei, caralho. Anos atrás foi isso. Mas não di bola. O fato de ir no Faustão e que me procurassem para fazer uma coisa, como ator, eu pesquisei profundamente numa rama da mágica, numa vertiente da mágica, que era basicamente a cartomagia. Aí até que descobrir isso e esse é o grande mistério que estou até agora indo atrás. Até, aliás, até o momento Vanguela. Tem momento Vanguela. Porque... Então, segura, segura aí, segura aí. <laughs> tá. Viu como está? É, Mostra ele... serviço, mas quando a gente pede. É, ele tava, já estava dormindo. Ele tava... Ah, sim, sí, já... é. Mas então, bom, então um queremos, queremos. Então. <laughs> tenha, solta a vinheta. Uh, momento, Banguela. Agora você pode falar. <laughs> Muito bem. Bom, justamente foi o Jacaré Banguela que está me, tá me ajudando para criar. Toda a história atrás disso, como eu sei que ele está lá transformar estudando... Em, transformar em ficção? Em, em, em ficção. Em um filme? É um, existe uma teoria, uma relação desse cara com um livro misterioso que ninguém sabe quem escreveu sobre Trapaça de Jogo, o Experto na Mesa de Jogo, que ninguém sabe. É autor ele, desconhecido e dizem exatamente. que é ele. Dizem que é ele. Uma, tem, tem mil teorias. Mas a que mais faz sentido é que é ele. Por quê? Porque el número uno de magia, Juan español Juan Tamariz fala que con certeza él Pelo jeito que está escrito libro es una técnica diferente es como si Shakespeare tivesse escrito un libro es una cosa no es tan fácil leer más ainda cuando es trapasa Entendeu? fala fala otra carta cualquier yo falo es para escolher? no fala fala cinco de oro Ok, vamos a hacer lo siguiente. Es difícil. Pero vamos a hacer así. Eh, y, ok, cinco giros y usted fala un número. Cualquier. No, no, no tan grande. Oh. No. Voy a intentar, ¿eh? Tá. Eso para ver el cálculo. Falan que igual que el chef, que tenga memoria digital, el chef no tiene que colocar una cucharada de sal exacta raza en una sopa para... Ele sabe o. Ele tem a. Tem essa memória digital. Vou tentar. É difícil, hein? Mas o que está tentando Podemos fazer? ficar. Ah, mais ou menos. Eu acho que sim. Intentei cortar por nove cartas. Ah, tá. Nove falou, né? É, nove. É, conta comigo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Nove. É nove, é. Nove. é, é. Mas você é quer a décima eu cinco de ouro. Mostra para câmera. Entendeu? É, mostra aqui para cá essa foi boa. Gostou? Ah, essa foi boa. As outras, ele é um cara muito exigente, cara. Tá, puto. Outra, ele, ele não, ele tá puto. Não. Ele tá puto, palhaço, não. Tá é. puto, viu? Isso. Ah, é. Ele Tá com raiva. Viu como você? Viu como você? Você viu, cara? Você criou um monstro agora. Isso é o que eu falo da leitura. Então você é. já cria... é como quando fala ah, é argentino, hum, já você já ganha cria... um inimigo. É. Mas você acha que, por exemplo, um cara que nem ele na plateia atrapalha ou ajuda? Quando é o cara que, ah, isso daí é fácil, eu quero não fazer, fazer uma não, eu sei ajuda ajuda se você sabe utilizar a favor uma vez tem um cara na, na frente aí no, no na Prevent Center que a gente fazia ah, show lá no, no que o cara comentava tudo e falava por exemplo ele falava o que ah boa <laughs> ah, já vi você tá estava ali alto claro falei desculpa, tem um cara aqui que ele viu tudo você que quer fazer você subir no palco para falar e todo mundo já comprou a briga falei tá bom vem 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 aí eu falei você faz o que taxista ele falou ligero ahí aí, aí pegué y e le le pega una carta Beleza, le pegó todo desconfiado así no esos son más fáciles de elevar porque está haciendo todo que vosé precisa ahí cara así no coloca en no el beleza belleza embarale vosé yo cara embaraleo le vamos a apostar porque ahí yo explico de dónde que la a mágica con cartas ah. da aposta mas, como no es permitido apostar, falo, voy a pegar una grana que no vale. Y e abro a carteira, no voy a hacer aquí, mas voy a contar rápido. Ah. Abro a carteira y e tiro un um real, en nota, que ya no vale. Entonces vamos a apostar un um real. Beleza. Eu vou a hacer sumir a carta. Y e el cara fala, no, no acredito, imposible, o baralho está na minha mão. Eu falo confere. O cara sumió. A carta sumió. falo claro. Y e abro o zipper da minha cartera y e aparece a carta firmada. <laughs> o teatro todo falou como un um, sabe? Yo falei, ¿qué. Ficou todo mundo quieto, bateu palma e falei, quer saber quem me ensinou essa mágica? Ele falou, quem? Uber. <risos> <risos> essa foi a reação, mano. Suba, exatamente. <laughs> Oi, mandei ele para Mano, foi genial, genial. Pena que não gravei, mano. Tinha uma coisa que, eu, que o, o Ben Ludman, né, que é outro mágico, Ai, também maravilha. comediante, fazia. Eu não sei se ele que criou, mas é uma coisa que... era Aqueles comédicos, o, o teatro pequenininho que a pessoa coloca o pé em cima do palco, sabe? Quando você tá tentando... Você tá fazendo e tem um cara folgado com o pé em cima do palco. Aí ele chegou e falou, querido, você é ator? Eu falei, não, então tira o pé do palco aqui. <laughs> tá certo, tá certo. É. é bom, que o Ben, ele tem uma ótima escola, em todos os sentidos. Ah, o é? Ca... é? porque foi comediante, ator também, mágico. Musical, fez musical. É, é. E o respeito pela propriedade privada, que é coisa que eu aprendo no navio também. Eu estava assim, numa reunião de, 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 dos artistas, sentado no, no cabaré, e aparece um marineiro e fala, senhor, tira o pé De onde? Do, da cadeira. Ah, tá. Eu estava todo relaxado, e o marineiro fala, tira o pé daí, senhor. Desculpa. No dia seguinte eu já estava em uma reunião com o capitão, falando, senhor, isso é uma propriedade privada, você não pode se sentar. Como se fosse a sua casa, caramba. Tá certo. É, porque tá morando dentro de uma propriedade privada. Você mas. trabalhou muito em navio? Deixa. Fazendo... Mas como que é o trabalho no navio? Porque eu, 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 eu fui em um, um cruzeiro só. E tinha mágico, tinha comediante. Cara, e, e, o, ba... e o navio balançando para caramba e os caras fazendo coisa com, com espada. É, tá controlado. É. Ué, mas. Assim, Porque não vai conhece o movimento. Não vai matar a pessoa? Não, não. Sabe é... aquele negócio de cruzar, pa, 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 os negócios assim? E a menina indo pra lá e para cá. É, o, o melhor momento do show era um malabarista, um amigo malabarista, que trabalhou, que estudou comigo teatro, que Sei. consegui subir ele no navio, que era muito bom, ele ganhou boa grana. Jogava as, as cravas, que é clavas, clavas, clavas... Como, é, como os boliches, sabe ah, tá, os boliches? Jogava, e o navio fazia assim. Então, e quando ele jogava, você via como a linha estava reta, Sim. mas todo o navio estava torto. Nossa. E quando voltava, ele pegava. Então, o show era muito mais forte. Nossa. Muito. Mas quem ficava enjoado ficava na cabine. Então, o teatro, se tinha para as mil pessoas ou mil quinhentas, tinha cinquenta. Ou cem. E você Sim. tem que fazer. E você não passa um mal. O show do mesmo jeito, tem que fazer. Ah, mas isso é uma coisa que a gente aprende no, no, no stand-up também. Tem 14 pessoas, que você vai fazer, tem 15. Tem... Tô passando mal. Coloca outro artista, explica que passou mal e temos outro show. Coloca outro show. Assim. Mas você chegou a passar mal com essa. Não, nunca. A única vez que eu vomitei foi aquela vez que eu tive que fazer dois shows quando a gente estava em Túnez Onde? no norte da África Túnez. Túnez, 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 en el norte de África, y e allí estaba indo para Málaga, para sí. España, y e pegamos una tormenta muy fuerte. El capitán era italiano, muy tubo, muy tubo, y e él consiguió tirar a gente de la tormenta y e llevar a Menorca. Ahí desembarcó casi todos los pasajeros españoles y e quedaron 80 alemanes. E a gente fez Menorca, Málaga, no dia seguinte, depois da Tormenta, com 90 alemães, fazendo mágica para eles. Mas a única vez que, nessa Tormenta, eu tive que fazer dois shows. Fiz completo para cinco pessoas. Cinco. Botei na minha cabine, a minha esposa falou, tá bem, amor? Sim, sí, espera. Abri. <laughs> Nunca mais. Nunca mais. Foi a tensão. Atenção de fazer os dois shows. Ah, não foi pelo, pelo balanço do navio? Não, porque o balanço você acaba controlando. O, o teatro estava na ponta e, e o navio faz assim. Ah, tá. Então, você mais ou menos que controla. tá em cima e embaixo. Às vezes você sente um papá e você fala: Oh, matamos uma baleia. <laughs> Aí todo mundo dá risada, intenta manter o negócio. Você sempre usou o humor no meio dos shows ou foi uma coisa mais recente? O teatro me deu isso. O. o Cuando yo de teatro, yo tenía todas segundas feiras y e cuartas feiras yo hacía clown montado de pica con una nariz vermelha. Y e si vos era mi compañero, mi compañero de curso, usted podía haber sido Tony Stark. Pero usted tenía que ir a todas las aulas de Tony Stark con una um nariz vermelha. Entonces vos entraba en el no palco de Tony Stark con nariz vermelha. <laughs> Tony Stark era lo que te ayudaba a ficar más engraçado Y una e nariz. más O disfraz, o figurino te ajudava. Segundo a tua característica corporal. Então, você sacou o proveito. É. Quem seria ele? Thor. Entendeu? É. Mas, saindo da, da, do, do carandiro, depois é, do carandiro. Exatamente. Antes entendeu? da bariátrica. Então, você poderia... Por Obelix ou Asterix. Obelix. Entendeu? Não, é, o Obelix. É, é. Eu, meus companheiros na aula de clown era Pluto, Obelix... General Noriega, viuda a viuda preta, una compañera que estaba con Veo de viuda, tiempo entero, más de la nariz vermelha allá no fondo. <laughs> era muy humano. mano. Y en un avión se tenía que hablar qué inglés, los shows eran inglés. El pasajero era español, era una empresa que comenzó especializándose solo en em españoles. Entonces, solo subían en em españoles. ¿Qué que, que aconteció? ¿Tengo que falar inglés? Para hablar los códigos del no un para entender la vida dentro de un avión, o, o control de multidão, ¿cuál era cuando vos você fue você teve que hacer un um simulacro? ¿Y Sim. cuál e era su posición de, de emergencia? Ah, não lembro. No recepción o sala de shows de discoteca. Que que é isso? Eu Não lembro. Quando você entrou teve que fazer ir com um chaleco para um lugar, fazer um simulacro. Sim, eu não lembro. Tá bom. Essa é a parte que você ele te ensina a falar. Era do lado de fora do navio. Tá. Então, você tem que se acostumar a essa rota ah, tá. de saída, até seu bote salva-vidas. Cara. Aí eu tô dentro, pronto, falando que, ó, oh, aqui tá a lista os passageiros, tá todo mundo dentro do bote. Pode descer isso. E aí desce o navio com todo. Pra água, para se afastar. Entonces yo que estar treinado y hablar en inglés con filipino, jamaicino, búlgaro, con todo, con todos, pero en un caso de emergencia. Entonces yo aprendo inglés. o portugués yo aprendí con los músicos y con mi esposa que conocí en un navío. ¿Y ella, ella trabajaba o era pasajera? Era cantora. cantora. Era cantora, cantora de un navío, euromágico. Eh, ¿Pero ella cantaba en portugués? Cantaba en... en portugués, italiano, inglés, español. Más español por él, entonces él tuvo que aprender un repertorio del español. la tocaba en no un casino bar, la no e e, tocaba en un bar y al lado estaba el casino. Y en las noches ella tocaba en un show, cantaba en no un show, era la cantora principal del show, cantaba Evita Perón, Old That Jazz, Cabaret, diferentes popurrís de diferentes musicais. Y ahí, claro que... sempre faziam é, viagem juntos no navio, navio. às vezes separavam um vai para um lado o os primeiros anos a companhia se ligou que eu estava com ela e a gente não fazia cagada No sentido que eu não não me não me misturava com passageiras que não era não é permitido ah é, é. não tem pode? pessoas que fazem mas não é o cara vem de férias não vem para se relacionar com tripulantes ou ah. tudo mas tem caras que fazem e isso, e aí aonde onde leva até porque um... porque deve ser, deve ser fetiche de, de passageiro também, né? Exatamente. Vou pegar o mágico do navio, vou pegar a dançarina, não sei de onde. Um, um amigo meu me salvou uma vez, porque eu estava tranquilo na minha cabine, e me liga do nada e fala, ô oh, bicha, sube aqui. <risos> <risos> bicha, sube aqui, um amigo, Xande. Xande ah. Liberato. Ô oh, bicha, sube aqui, na recepção. Aí eu subi, a Tati estava tomando banho, A Carolina, que hay personas que, que conocen como Carolina Frosa, Tachiana Frosa, conocí como Tachiana, es que Tachiana Carolina. Ahí a Tachi estaba tomando baño, ahí subi y e, e o Xandi dijo: Encontré esa menina procurando a lá ahí embaixo, nas cabines dos tripulantes. Como? aí eu tive que falar com a menina falei tudo bem porque chorando ela ah é que você falou que você depois do show do, do de, de, no cassino, você ia subir na discoteca é mas é parte do meu trabalho é. ser agradável com todo mundo é. e quando eu falo não a gente depois vai e troca uma ideia parte da das da, da, do relações públicas disso é. claro mas ela ficou porque eu dei atenção em ela durante o show e foi engraçado e depois fui na discoteca, vi que ela estava com os amigos, beleza? falei, ah, não vou entrometer, os caras estão curtindo, estão dançando, não vou entrar, porque se não pensam que... Fui para casa, fui para a cabine. Sim. Aí ela ficou esperando, bebeu, bebeu, desceu para o subsolo dos, e x... começou a bater nas cabines. Até Qual era é a cabine do Mágico? E eu estava <laughs> escondido num lugar que era só de oficiais, porque Mágico tem um tem uma status de primeiro oficial, vamos dizer. Ah, sobre. é? É, porque em caso de emergência, se o capitão fala, fala com o mágico, que ele vai resolver. Por quê? Porque o, a grande maioria me conhece, sou uma cara referência ah, tá. dentro do de navio. Um então fala, ó oh, gente, é para fazer isso aqui. Beleza, o cara é, não é um tripulante que eu não sei, não é um, é um cara importante. Então vem o capitão, é o hotel manager, a diretora do cruzeiro, e vem o um mágico no sentido que é como o coringa deles. entendi um cara que segura o microfone e apresenta o capitão na, na gala do capitão o comediante sempre foi o comediante o comediante sempre foi o apresentador quando eu entrei eles viram que eu era bom como comediante e como mágico hoje em dia seu show é qual é a porcentagem de comédia e de, de mágica ou ah, é varia de um show para o outro é, eu acho que metade e metade ah, é? eu tento encontrar o equilíbrio porque também eu não sou um stand up eu, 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 você não faria só stand-up se precisasse? Eu consigo fazer 20 minutos ah, de é? texto. Se falo, vou falar, não vou fazer mágica, mas eu sinto que quem sabe que eu sou mágico. Ah, sim, hein, Raquel. Vai, vai chega, isso é ótimo. Está é. mágica, entendeu? Exatamente. Só se o texto é ou, ou, ou é como fazia um mágico Tommy Cooper, britânico. Tem que ver esse cara. Morreu no palco com um ataque cardíaco fulminante, mano. Mas ele fazendo alguma coisa que... que fazendo protegia. o show dele. Fazendo o show dele. Colocou uma roupa. Nossa. Fulminante. E todo mundo rachando o bico. Achando que era parte do show. Tommy Cooper, procura ele. É, Tommy... Tommy... Desculpa, meu. <laughs> <laughs> tá bravo, né? Vou fazer uma mágica para você depois. Quer prepara? prepara uma enquanto a gente vai conversar com o oh, chat. Pode ba... ser, chat aí, diretor? Você tem alguma pergunta enquanto isso? Não, você, você, uma pergunta. É impossível que você não tenha uma pergunta. Eu tenho, eu tenho uma pergunta. Então Ótimo. Vai. Eu queria saber se teve uma mágica que ele desistiu de fazer porque não conseguia fazer ela certa. Ah, na, na, na hora que estava treinando ou no palco? Ou as duas coisas. Tipo, ele tentava, tentava, tentava e a mágica nunca saía do jeito que ele queria. E aí ele pegou e desistiu. Olha a cara dele, ó. Tá tentando lembrar. Não, não lembro. Não tem alguma que eu não, não goste. Ah, sim, sí, sim, sí, sim. Sí. E é, aconteceu quando movimentou o navio. É, o diretor do hotel pedia para mim, cara, faz, faz... <coughs> para... Não é Covid, tá? Não é Covid, não. Esse é. espirro foi... Não, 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 não. Arma não, não não, que... não, não, não. não. Puta, é, tá, tô... tá falhando. falhando, tá falhando. falhando. <laughs> Ainda bem que tá falhando. Não, é que ficou... De... O Ju Canalia. Sei. O Gil Canalia é maravilhoso. Ele fala... É... Em tempos de pandemia, um espirro é uma bala perdida. <laughs> é muito boa então, essa frase. Então, o Coringa que eu tô trabalhando tem uma arma de espoleta. Porque depois... Eu não vi não assisti o filme do Coringa. Você não. É maravilhoso. Porque tenho filme. três filhos e ah. não, não tenho tempo para ver séries nem filme. Eu ou faço amor ou limpo a casa. Você faz amor? Hum, ou limpo trepa? a casa. Sou limpo não, a casa. Você trepa ou você faz amor? Não, eu faço amor. Você faz amor? Sim. Eu achei o ponto G. Faz muitos anos. Consegui? Você achou? <laughs> eu não achei. Entendeu? É a busca. Sua Waze, né? Então inteligência limitada. É. Qual, qual, qual mágica você estava preparando aí quando ah. a, a, a gente mas respondendo a sua pergunta, sim, sim. um hotel manager pediu para fazer aquela levitação da menina, da sim. assistente, que tem duas facas. Ah, já Em cima de duas facas, que você coloca no pescoço Nossa, e na perna. Então, eu tinha treinado, ensaiado com ela o jogo é, com o um navio parado. Quando fui fazer com o navio o movimento, Estava o Xande, o, o Bruno aqui. Y a Alexandra Manolio, que manda un beso para ella, actriz también, sí. bailarina de ballet y todo, profesora, eh, Fisa sustentó ella ahí y, y coloqueu, colocó, levitaron ella, yo coloqué las dos facas gigantes, apoyaron ella ahí, pegué el tejido, cubrí, levanté el pie, tiré la primera espada. Pase para él y una vez oh. cuando pego el tecido para tirar el tecido para mostrar que estaba levitando, una vio. yo. hice así, y ella fez así, parecía que la faca chinga atravesado, mano, más bateo tan fuerte. todo el mundo ficou, oh, y yo fui así, y yo olé para ella, y él le y e ahí yo falei, pegué el negocio, el tecido, comenzaron a fechar las puertas, ahí vi que a, a, a cortina comenzó a fechar, y e yo fui para frente señores y e señores, eh, mañana van a ser los funerales da bailarina, pueden mandar las flores para la cabina 664. muy obrigado y e buenas noches. E a galera rindo ou a rindo, de... rindo? Rindo, rindo, não sabiam o que era. O hotel manager, que foi o é. que pediu para mim fazer esse negócio, ah, porque tá. um mágico tinha vendido para ele grandes ilusões, porque os mágicos tinham que fazer grandes ilusões, porque os mágicos, porque o, gra... o, o formato dos navios. Quer... E eu faz tempo com esse hotel manager, falava, ele gostava do meu trabalho. Aí ele correu, falou com a bailarina, falou: Você está bem, porque a companhia toma conta de todos os gastos e aí eu para o diretor do hotel falei, tá bem? tá tudo bem se sim. Sim. para ele falei, agora entendeu por que, que eu não faço essas mágicas porque essa menina vem aqui para trabalhar de bailarina ela não vem para trabalhar de assistente de mágico é e tem um vocês treino, né? claro e, e vocês não tão tá na... eu nunca tive um problema e falando tá certo Maurício desculpa tanto assim que esse hotel manager Cuando yo subí en mi primer navío, primero, el mágico que me subió fue un cara que no, no conocía mi show. Y, y subió un comediante y un mágico que no conocía para a compañía. Porque él pidió 8 mil dólares para trabajar y para ganar. No, no daba para ganar en esa época eso. Un capitán no sé cuánto gana, más ese cara no vale tanto. Así. Sí. Entonces la compañía dijo, no, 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 me indica a alguien. Y yo, ah, no no aceptaron mi propuesta. Mandó un comediante, un malabarista, artista de rua de Ibiza, que era californiano, Ibiza. para ser comediante de rua. Ah, para ser comediante en un navío de lujo. Y yo. Entonces yo subí en Barcelona. <laughs> y ahí tú, y encontré al hotel manager. Falo, ah, ¿tudo bien, todo bien, vos sos mágico, yo soy. 23 años. Subiendo en un navío de lujo con un. Aí ele olhou para o comediante e falou: ah, vai dar merda. Na primeira semana ele foi embora. E eu tive que segurar a onda no navio. E você fazia mais sessões do que o normal? Eu comecei a fazer uma competição com a diretora de navio e, e a chefe da animação. Metade do público era meu, metade dele e tinha uma, uma apresentadora. Aí eu desenvolvi um pouco mais o timing no navio. Eu entendi que tinha duas sessões para fazer palhaçadas, fora da mágica. Mas eles sabiam que era o mágico, então eu fazia. É. alguna cosa de presente fuera do, do tempo. Mas tiempo, más fue así que subí, fue así que entré en un avión y el hotel manager falaba para mí Mauricio, ah mandaron embora como el reemplacé, mandaron otro, no fue bom, fueron embora, tuvieron que tracer un darje en China y antes de eso me llamó el hotel manager falou, Mauricio yo tengo que falar para você que no sea tan engrasado ¿para por qué? Pues yo no cuento piada. Eu não faço piada. Não, mas é que estão me ligando de Madrid. A gente estava no Mediterrâneo navegando. Estão me ligando de Madrid que eles não têm mais comediantes. Não estão achando comediantes que querem vir a trabalhar. Então, seja menos engraçado. Vão trazer um da Argentina, bom, de televisão, bom para caramba, é famoso, e vai costar. Então tranquilo porque era para você só fazer mágica e você tava fazendo e eu era engraçado também não era piada uma forma que eu faço a mágica é divertida ah, tá. eu não conto ah e aí não, não é, paro para contar vou nessa só que a minha escola de clown me faz estar em cima do palco o tempo inteiro sentindo a risada. É, é, você tem aquela aquela aquele número que você faz com as máscaras né que você faz as vozinhas Não, e... as máscaras é o Jaco que faz quem que faz o Jaco ah o Jaco é, ele que não. fez as máscaras para você eu não, eu não faço com máscaras Mas você faz aquela. Ah, mas, com... O Iaco é com máscara. S sim, eu você... sou leitura. Ah, claro. Mas você faz as vozes também. Claro. Ah. Mas sem ser ventríloco. É verdade. Claro. Isso é o bonito da é mágica. é isso, né? A mágica é você con... é enganar. As pessoas. Por exemplo, você foi enganado. É. Porque você pensou que era uma máscara. Não. E não era? Não, nunca foi. Caramba. caramba mas nunca... era engraçado pra caramba porque você fazia a vozinha né exatamente um cara tem a voz mais grossa outro é mais, mais fina e nunca é preparado não não está preparado mas eh, eh, foi assim que tive que e esse esse Beto César Beto César eh, conseguiu ir junto comigo e era muito bom eu aprendi a ser eh, escada muito ah, bom escada você era escada para ele e ele era para mim porque eu tenho a escola de clown claro. então conseguia Era como Dean Martin e y Jerry Lewis, cuando ¿sabe? Yo sí, sabía sí. hacer eso porque era joven jovencino. Y después repetí a fórmula con otro que no dio certo y después conocí a Paco Calonge, un grande Paco Calonge que tengo que hablar. Trabajó con los mejores de Italia y de España. Un ótimo comediante, saxofonista también. Percorrió todo. Y e a ello también fue muy, muy bueno. Aliás, con él hicimos su último show en un navío de Love Boat. se lembra de esa serie? Claro. Love Yo hice su último show de ese navío. Ah, era ¿un navío real? O... Claro, o... era Cal... de eh, eh, Princes. Princes Cruises, o, a mi empresa, empresa compró ese navío. Y fue el último navío que gané boa grana, porque ganaba en euros y percorríamos un mediterráneo y todo el mundo quería subir a ese a ese navío porque era entrar en la serie es como que usted coloque el... no sé, o Grande hermano BBB en é. un navío y usted entra caray, navío aquí de onde... Star Wars, sei lá, así. Exactamente. Más de un navío de la primera serie Caramba, era como un Lost de un navío, ¿entendió? Era como eso, ah, todo aquí. Se sentindo no, no, no seriado. O, eu, o último show fue mío. un El motor quebró Quebrou, totalmente. Mas aí é, os caras consertam. Não, ficamos flutuando... É que você pergunta qual é o meu pior momento, né? Ah, é? é esse, eu acho. Caramba. O é, um, um navio era um inferno dentro, não tinha ar-condicionado, a merda estava toda de um lado do navio. Estávamos em Mônaco, Monte Carlo, luxo total, e o um navio... Os, os filipinos cozinhavam falavam... Oh, é. <laughs> The devil is inside Porque a cozinha ligada é. para dar comida para todo mundo, mano. Porque tinha que trabalhar. Terrível, terrível. Mas eu posso falar que fui o último mágico de, de, daquele seri. Oh, ah. Viajando. Três moedas: americana, mexicana e chinesa. Não sei se que você conhecia. É. O oh, que, que eu vou fazer? Presta atenção. Dá pra ver aqui? Ótimo. Das três, eu vou pegar uma, ok? São coisas que eu não entendo. Tá. Qual é essa? Desculpa. Ah, não lembro. Americana? Americana, tá. Ok. Presta atenção. Tem que ter algum som, entendeu? Tá, é É isso, mas não aconteceu nada. Faz você, Faz. E olha... Não, não acontece nada. Vou fazer de novo, tá bom? É que faça outro som? Não, não. É americana ainda, né? É. E aqui mexicana e chinesa. É. Agora sim. Americana, mexicana e chinesa. Vou fazer de novo, porque ele fala não acredita. É, não. ele está ele ele tá olhando lá bem para o vídeo. Olha As três aqui. Três moedas. Vou pegar uma tá. na vista de todos, A americana. A americana. Tá. Ok, cara. Essa eu olhei bem prestando atenção, muito obrigado. Não, não, sem tiro, sem Puta tiro. Cá, sem vou tiros. vou sem colocar tiro. uma, vou colocar mais, mais tiro. Ó, tá. oh, de, deixa eu fazer uma rapidinha. Pega uma aí, qualquer é? tá. Eu pego Sim. e essa, ah, quando vi o Cambota, me lembrei. Mas o Cambota sempre quis essa mágica para você, Cambota, porque eu sei que você gosta. Essa okay? aqui agora ou é outra? Essa daqui. Tá. Si? Eh, Posso olhar a carta? Firma, firma sim. Firma e, assina e mostra. A isso, assina a carta, assina, assina. Isso. Bem grande. Ok. Posso para. Aqui, ó. Dá para ver? Vou para essa daqui. Também é melhor. Pronto. O que, que eu faço agora? Ok? Assinou? não Sim. Muito bem. Fala para quando você quiser. Vai, para. Coloca aí. Muito bem. Ó. Oh, uma portuguesa. O quê? A uma baralhada portuguesa. Embaralhada portuguesa. Ó. Ok. Vou te mostrar um, um elemento que eu tenho aqui. Oh. Nas minhas viagens, nas minhas viagens em, quando parava no ônibus, em, não me lembro onde que estava na Espanha, eu achei esse negócio que é para guardar as joias. É um porta-joias? É um porta-joias pequenininho. Ah, parece um pequeno templo. Então, isso. Olha que legal. Fue lo mismo que yo sentí ¿No es? Por, por la tapa de un templo. Ahí fui a ver, hola ah. No sirve para nada, más, ficou como una cosa media... Media.. Hay un negocio escondido ahí. Exactamente. Ahí yo fale... ¡Qué difícil! Ahí yo fale, yo tengo que hacer una mágica con eso. Alguna cosa. Y ahí fue lo que... Inventé lo que voy a te mostrar ahora. Vou colocar aqui. Tá. Ok? Perfeito. Você assina uma carta. E assinei. Colocou no meio? Sim. Embaralha você agora. Como você quiser. Sou um cara que sem embaralhar. Muito bem. Sabe como se chama essa? É. A brasileira. É assim? É do truco. <laughs> ah, é? é verdade. É. E aquela que é pá, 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 assim? É, essa é outra coisa. Mas pá, pá, pá. É que... <laughs> pá, pá, pá. Essa é do punheteiro. Embaralhe, legal. Ok. O. O Cambota fez para ele na mesa. Desculpa. No bar do. No bar do Comedians. Brigaram. Estávamos sentados no bar do Comedians. Tá. E ele falava: não acredito, Dolins. Aliás, se ele estiver vendo, quando ele vai ver, falar fala: não, não acredito, que, não acredito. Aí eu falei: Cambota, vou intentar que a sua carta é, viaje do. Deu o baralho até teu... o. a caixinha. Embaixo? É. Não. Entendo. Vou abrir. Pode ser? Pode, pode. Tá. Não? Não tá nada aí. Nada. É, não tem nada. Mas espera. E aí? E dentro da é negocinha. Eita porra! Mano. Eita porra! Dá pra ver? Sim? Sí? Tem uma carta mostrar. amassada. Mas tem que mostrar. É. Você assinou? Assinei. Mas não essa carta, né? Porque a carta tá no meio do baralho, isso aqui é outra. Não, mas a sua, a sua que você pegou, assinou, você Assinei, reconheceria? Assim, claro, então. Claro. É, é, isso eu, é isso que o. É isso que o não acreditava. Agora <laughs> não, não, não é impossível. Posso abrir? Sim, pode. Essas coisas de assinar eu nunca, nunca entendi direito. Porque não tem como repetir a minha assinatura, que é uma assinatura muito bela, inclusive. Porra! Gostou? Pra caralho! Posso ficar com essa? Mas entendeu como... ah. Pô, Claro, fica aqui ficar, junto fica com, a fica com a camiseta. Cenário, Mas gostou do presente tudo, Gostei, gostei. Tem, tem uma coisa: estou me, af me afastando de uma camiseta que eu que utilizo. Uma... Você utiliza pra quê? Para transar. No, me lembra minha, minha, meus sonhos inspiradores de adolescente. Ahí do nada te coloca, cuando está, sabe, después de aquella noche, como que coloca o trofeo, cuando toma tu vestido, toda camiseta. Obrigado. Mas claro, acorda con todo el sovaco furado. y e fala, amor, no es muy sexy, voy a doar, mejor. Mas é isso. E, e a, a máquina, a, a, você tem un um show que es Pokerman. Pokerman. E são, são essas mágicas com um baralho? Pokerman, porque não dá para você fazer para um, uma plateia muito grande, porque a pessoa tem que estar mais ou menos perto, né? Então, ou, ou não. no clube do Minhoca, a gente faz... Eu, eu tô fazendo só, por enquanto, fiz pokémon só nesse lugar, uh, no, no Minhoca. Colocamos a mesa no meio. Ah, tá, E em é volta palquinho. a gente coloca as, as cadeiras assim. E atrás de mim está o palco do Minhoca. Então, se eu quero fazer alguma coisa na mesa, eu dou um passo para frente... E faço aí para os que estão aí, e faço cartas, ou, ou faço como é a leitura em frio, sabe? Como que que é a leitura em É o que eu fiz como, como, como você, sabe? Ah, Adivinar entendi. a mão que você tem de pôquer. Entendi. É... Puta, diferentes. E mentalismo. Qual é a diferença de mágica e ilusionismo? Tem alguma outra, outra vertente? É, mágica ilusionismo, mentalismo, que é acertar. acertar é... Coisas com a mente, diferentes premonições, acertar a um número da lotérica... Data de nascimento, data a RG... Data de nascimento, RG, exatamente. O é... que mais? Tem um monte de coisas. É... É... Espiritismo. Como assim? Bom... Espiritismo, espiritismo? No sentido de, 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 fa... de que falem falar com mortos. Existem diferentes técnicas de engano. Aqui no Brasil falaram que tem. Bom, o Murilo e o Leo Lins Sei. uma vez me levaram para o de Noite. A minha primeira participação foi de Jesus Cristo. Você? Por... De Jesus Cristo? É, porque eles estavam fazendo um quadro que era cyberbullying, uma coisa assim, eu acho. Sei. que era. é. Eles... Eram dele né? É do Maurício Meirelles, não é? Não, então era outro. Era ah, outra é. coisa que eles. Outro, era outro nome, mas ele ah. ver a internet fazer bullying do que estavam vendo. E aí viram uma menina que parece que tirava a artéria horta de um cara, uma pastora. uma... Ah, o Marcia eu acho que falou dessa, dessa. É ela? É. É, que tirava assim, né? E... Então ele falava, então, aí o Murilo falou: "Dólias, você consegue? Porque o Murilo, o Leo também é mágico. E o Murilo sabia. Mas ele falaram, Dólias, você consegue fazer essa mágica? Repetir "Consigo, essa mágica. Repetir essa mágica? Consigo. Porque, porque ela dizia que não era mágica, era milagre. E, na então, verdade, mas o, o Leo e o Murilo demonstraram que não era. Engraçadamente, que não era. Então eu entrava, e falava: oh, aí eles mostraram o vídeo, no vídeo, no de noite. Falaram: Oh, a gente para comprovar que o é, é, Jesus, porque fala que é o no nome de Jesus, então é. se Jesus estivesse vivo, ele talvez faria, né? Oh, a gente trouxe o Jesus, aí entrei eu como Jesus no De Noite. Falei, no nome de Jesus, quer dizer, no meu nome. Aí eu entrei, peguei e tirei a artéria horta do, do guitarrista o, da banda do De Noite, o, o Roger. O Roger, eu acho. É. E tirei a artéria horta dele. Assim. O negócio. Artérias, artérias, assim, artéria, assim, e depois tirei <laughs> um, pan, um pano vermelho, um lenço vermelho, e depois tirei <laughs> foi papel, tirando. papel, papel, sabe o papel que Ai, o Leven é. Lutman tira, aí papel, aí virou, aí. virou, virou, aí. virou gozação, né? é, exatamente, e aí do, e da bunda tirei uma, uma bengala dele, tá zoando, é, Não foi... tem isso daí? Tem não, esse não vídeo na que... internet? Tá, tá, internet? Tá, tá, né, tá, tá, tá tá eu acho que tá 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 foi minha primeira participação e fui como como contratado assim foi bem legal e o seu visual porque você você se veste como mágico né aquela coisa de cartola às vezes e tal isso faz diferença para apresentação você tá com, com, com aquele <coughs> aquele visual de mágico tradicional ou você pode ir de camiseta e bermuda e chinelo por exemplo é, o fato de, de, de eu ter a minha formação como como a, a, desculpa Puta merda, desculpa segura para mim pausa é, a a minha formação como ator me fez interpretar o papel do mágico então a, a minha formação me fez pesquisar e criar esse mágico que tenha conhecimentos de tudo essa persona. então muitos mágicos me procuraram muitos maçons me procuravam maçons às vezes me mandam mensagem maçons mas por quê pelo conhecimento ah os maçons procuram conhecimento. De todas, é. Em todas as áreas. Em todas as áreas. Ah, agora, faz pouco, Rosa Cruz me começou a... como Você seria um bom maçom. Ou você seria um bom mas, Rosa Cruz. Mas por causa do seu estudo, seus estudos de... de... É porque existe a magia, né, que, que dizem ser real, que tem um estudo mesmo de magia, hum. e a mágica. né, Ou não tem essa separação em algum... Existe o ilusionismo e... Ah, é qual a diferença do ilusionismo pro tá tá brincando com... o pau. não está tentando fechar o pau? Vai é. cortar o dedo, deixa ele. Tá, é. tá igual que o macaco. É. <laughs> Mas cara, você vai se machucar. Vai, vai, já cortei o dedo. Não oh. sente em cima dessa. <laughs> Sai daí. <risos> <risos> o que desculpa que, que você a diferença entre ilusionismo e mágico. <laughs> Então, o ilusionismo é o ilusionismo, você criar uma ilusão. A mágica existe, a alta magia. É... Então, quando você pesquisa a palavra magia ou mágica, você pega um monte de coisas e passa por escritores que fazem parte da maçonaria, ah. ou dos Rosacruz, ou dos estúdios. Ele faz leve, tem um ritual de alta magia. É, aí você começa a conhecer os personagens que estão dentro é, disso. O Alamur de que é mago, né? Aquele que se autoproclamou. É um o que eu ia falar. Agora, é. Sobre magos ou personagens interessantes. Antes da pandemia, eu fui ver a, a exposição do Leonardo da Vinci. Muito bom, como ele era. Mas agora estou atrás de Tesla Tesla. Ah. E você sabe que a sua casa é 369. Tem, porque, 369. O que, que tem a ver isso? Então, quem conhece a natureza, do poder da natureza do número 369, tem a chave do universo. Mas porque essa combinação você está falando? <laughs> Exatamente. Tem uma, tem uma espécie de, de mágica que esses três números trazem. A número, a, a suma. Tem toda uma. Que eu pesquiso, mas eu vou falar errado, Entendi. porque é muito técnico. Técnico de como o 369 é muito importante na numerologia, nos números, no cosmos, no universo, em tudo que Tesla faz. <laughs> aliás Então, mas você está estudando Tesla por quê? Porque lá no filme, aquele filme que tem os dois mágicos, sabe aquele que é concorrência? Aparece né? Tesla. Aparece o Tesla. É. Que é a única má mágica real então, mesmo. Então, parece vale. que era Amazon ou Rosa Cruz também. Ah. Então, por isso eu falo que você pesquisar, você acaba indo por um ou outro por um lado. Porque, porque o Tesla estava tava muito na fissura de, de transmitir a a eletricidade sem cabos, né? Ela se é pelo ar. E ele tava nessa pira aí e tal. É muito interessante. Por isso que eu estou atrás desde agora parei com o Da Vinci e agora vou, vou para a Tesla totalmente. Como ele fala, como tem que preparar o corpo. Mas esse, você está sabendo? Esse filme aí você viu, né? Que é que é o Wolverine e o Batman, os, os atores que eles. Sim, eles não, estão, eu vi. Maravilhoso. Que ele reproduz as cartolas. É. Que aparece quando foi dando erro, claro. Era um cálculo errado. É. Maravilhoso. É muito bom isso. Maravilhoso. Filme. E, e a, a história é inspirada em, em uma briga que não existiu entre dois mágicos. Ah, é? Todo... É, Para é, ver e... quem fazia o, o melhor truque e tal. Exatamente. exatamente. E o Houdini era o mágico? Era o escapista, ele hum, era. O Houdini era mágico. O que que acontece? Naquela época não tem TV, não tem, só tinha teatro. Se o que aparecia por jornal. É. Y e, e, si você aparecía con un jornal da Rusia y você estaba nos Estados Unidos, para No, no acredito que <laughs> tem ese cara aquí. Acredito que Houdini. Bom, Houdini era, se no estiver errado, contemporáneo a, a Charles Chaplin. Ah, é? Charles Chaplin también era mágico. Eu não sabía. Claro, claro. Mas ele, ele utilizaba em algún em filme, ¿no? Estudou estudou, estudou, ah, estudou. estudou. Só que ele después descobriu cinema. Ah. E a, a engenharia, o, o conhecimento que ele adquiriu com mágica, com certeza aplicou no, ci, no cinema, nos truques de câmera Truque. Entendeu? Há um engano. Para um engano, ele tinha que preparar uma coreografia. O mágico também prepara uma coreografia aqui, no momento. Mas você não percebe que ele está armando. Quem já tem um roteiro na cabeça, mais ou menos, vá. Então ele começou a se destacar. en cuanto Houdini no consiguió se, se, se destacar con show por eso que él comenzó a pular en con eh, preso de algemas é. y corrientes em tanques de exactamente área. para qué para llamar un morbo do cara no espera que voy a morrer porque su magia no estaba adiantando, no apareció el cine Ah. alíes vos que gusta de, de mundo Marvel y e DC <coughs> ¿Vos sabía que? Ay, ah, mentira. <laughs> Qué padre mozo. Eh, Mandrake, o mágico, ¿vos conhece? Sí, solo en quadrinho, ¿no? ¿Mas vos sabía que existía o um personaje de verdad baseado... que se llamaba León? Ah, tá. Quem escribió con mágico? Nunca se conocieron porque eran de diferentes lugares. mas como que era o mágico que foi baseado ele Leon Mandrake Leon Mandrake é o mágico que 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 existiu em Canadá Ah é e que deixou os, os, os teatros porque apareceu um cinema então ele emigrou para os para vamos dizer para as discotecas Entendi. na está discoteca ele o Leon Mandrake, leo era conhecido por por o jogo do do Lenço Branco que era dançarino eh, the Dancing Handkerchief. Volava, voava pelo palco inteiro. Ele falava. Tch, tch. Voava? Ele pegava um pano branco, fazia um nó. E fazia. E entrava numa garrafa de vidro grandona. Ele colocava tch, tch, tch. Caía dentro, colocava tampa. Ia embora o mágico. E o, o lenço começou. <laughs> Jogava a tampa, tirava a tampa Sei. e voava, voava por todo lugar, mano. todo Ele era conhecido por isso. Leon Mandrake. E você fala aí, Mandrake, o mágico, que era. Não tinha como ele se inspirar nesse mágico para criar o. Não tinha? Não tinha, não tinha. Mas com o mesmo nome? Qual era o nome do escritor do. Eh... O mesmo que escreveu o Fantasma? Lee Folk? Lee Folk. Lee Folk. Tem uma entrevista que ele fala, mano, não. Não, existe, são duas coisas que aconteceram no mesmo momento. Caramba. E mandrá, que vem de mandrágora, de uma raiz ah. venenosa que é justamente a que aparece também em Harry Potter. É, Sabe aquela que. É... Tudo isso tem a ver com a magia, a alta magia. Caramba. Tudo tem. É muito doido. É... É, eu imagino que em algum momento da história os mágicos eram tratados como feiticeiros mesmo, como as coisas que eles faziam e acontecer com conhecendo um pouco de alquimia de, de elementos e faziam explosões, né? faziam fumaça e tal e, e Rasputin, galera... Rasputin que, que é que, que tem o Rasputin? Rasputin sabe sei, sei. era meio mágico também, ah, é? claro e ele ele trabalhava essa alta magia estudava tudo isso Oriente e Ocidente é. são totalmente coisas opostas eu eu gostaria de ver um mágico que falam que que fazia uma mágica que você pegava uma carta e ele falava assim, gostou sua carta? Sim, olha para em cima. E a carta que ele tinha pego estava no teto grudada. Eu já vi gente fazendo essa mágica. Você viu outra? Ah, tá. Aí ele fala, gostou? Sim, pega outra, pega outra. Gostou dessa? Sim, olha para cima. E a que era já mudou. Caramba. É, isso eu não vi. <laughs> Entendeu? Aí a gente viu outra, que pega uma carta, coloca jogo baralho e cai aí. Não, é. te, te, te... tem também de jogar no vidro, <coughs> né? E, uma... e que aparece do outro lado. É. É, David Blaine fez famosa essa. É... Mas tem tem outro mundo, mano. Outro mundo. É outro mundo. Eu aprendi o. Mas você olha a mágica, você se diverte ou você fica ten tentando entender como que o cara fez? Se você está assistindo como Não, como eu, espectador? Quero, eu quero me divertir. Ah, é? Você não fica tentando descobrir? Não, né? analiso aonde que ele pode utilizar uma piada. Ah, tá. Porque estudei teatro e estudei comédia. Eu fui, fui o melhor aluno em clown. Então, se me destaquei em teatro em uma coisa, vou utilizar isso. Por isso, quando chego no estudo mágica e chego no navio, tive que utilizar essa ferramenta e misturar com mágica e deu certo. Entendi. Até que... E utilizava... Aonde que eu cheguei no stand-up? Foi quando eu desci do navio e fui trabalhar nos shows nas cidades e eu percebi que não ia ter mais esse headset. Era microfone de mão? Como que é? é. Aí eu falei: que que eu faço, e mano? É. Ele ganhava grana, era meu primeiro show. Eu falei: puta, desci do navio, fiquei 10 anos no navio, sempre colocando um microfone e duas luzes para mim. Agora estou em um povo, numa cidade na Espanha, fazendo nada. O sea, sin la misma, no haciendo nada, haciendo un, en un show diferente, con un público diferente, y no está en un avión. pegué un pedestal, coloqué un micrófono y comencé a hacer solo con pedestal, ahí que me acostumé, por eso que yo consigo hacer stand up, porque yo consigo me movimentar con un micrófono y hacer alguna cosa, y ahí voy descubriendo que una situación puede ser contada y, y causa risa y vuelvo para mi magia. Você tem alguma, alguma mágica que misture stand-up com, com que, que você consiga fazer aqui na mesa e, e mágica? E, pra, e você escreve a, a, as piadas, as gags, ou vai, tenta, vai tentando descobrir no enquanto você está fazendo e vai criando? Posso estar tomando banho e vem uma piada? Ah tá. Por exemplo, agora estava pensando que virei dono de casa. Virei dono de. às é. 5h40 da manhã. Acordo e já faço a faxina. <laughs> já fica tudo arrumado. Então, quando vejo os amigos, fico, fico igual que pai. Sabe? Tira a mão do bilau, Alfonso, por ah, exemplo. Ah, tá. <laughs> para de bater punheta. Faz sua cama, Thiago. Viro... Faz sua Você não faz a cama, mano. Estava tá bagunçada. É distraído, igual que meu filho é distraído igual que o Nando. Então, falo, às vezes falo para o Nando Lourenço. Fala, para. Para. Pega. Olha, lembra? Gostou? Sim. Impossível que eu saiba oh, que um nove pra... de ouros, né? Impossível que eu saiba. Ah, para? Não, chuta qualquer. Jura? É. <laughs> ah, não, acontece, era pra acertar? Não, é, acontece. acontece. <laughs> Pega qualquer, qualquer, qualquer. Não me mostra, qualquer. Ou fala para melhor. Tá, é de melhor. novo. Vai, para. Aí? É. Uma mais, uma menos, aí? Aí pode ser aí mesmo. Pega, não me mostra, decora. Ah. Ou oh, são todas diferentes, ok? Quem consegue ver? O que, que foi? É a mesma carta. Nove de pau. Nove de. de... Nove de ouros. de ouros. Puta, nunca acontece. <laughs> Não, gira. Gira, pega qualquer. Cara, Vai. que Pega da puta. qualquer. Ai, a... Ah, tá. Você está Você está é. se sentindo melhor assim. Fala para. Para. Ok, para aí. Ó. É. Oh. Nove de copas. É. Mas essa ninguém viu. Você falou para aí mesmo, onde ah. você queria. <laughs> Ah, vai tomar, não pode ser. Ah, bom, mostra o baralho. São todas diferentes. Não? <laughs> não acredito, mano. Não Cara, pode ser. Acho que você podia ganhar muito Pega, dinheiro. Se você, no, se você voltasse no tempo, você ia ganhar muito dinheiro com isso. Eu você... acho. Eu, eu pego uma? Sim, mas é rápido, tem que pegar tá, tá, uma. Então vai, vai. Ou... É, igual, do mesmo jeito. Qualquer, qualquer. Aqui. Pega. Que Cara, coisa? não. Não tem que explicação mano, isso, mano. Dolenz. Para com isso, Dolenz. Você é metido com os negócios de demônio, <laughs> com os negócios de, de, de assombração. Vê o spook aqui. aqui no, oh. que ele achou é um espírito obsessor. Coloca as mãos juntas embaixo da minha. Assim? As duas. Assim, assopra. Olha, Eita que cartagueta. Só tinha um nove. Você sempre imaginou um baralho. É. Gostou? Muito! Muito! <laughs> Então, aí misturei um pouco de comédia, não é stand-up. Mas é comédia, é risada, é risada, é risada, é a surpresa. É. A risada é uma surpresa. É, claro. Porque você engana a mente do. É. Você não sabia que eu ia ir por aí, né? É. Pum, pum. E eu aprendi que é uma respiração. A risada é uma respiração. Como assim uma respiração? É, um... é como respirar, você está dizendo? Aprendi com Avner Eisenberg. Um grande palhaço, né? Eu te contei que eu fiz um grupo, né? Ah, contou, contou. Mano, surreal. Surreal. Era a escolinha. A escolinha. O professor era o clown que não falava, que ensinava você dar risada sem falar. Caramba. E ele acedeu a fazer um show para 10 comediantes stand-ups. Putz, queria ter feito isso. Mano. Foi muito bom. Paulinho Serra. Eh, André Sanchi. Murilo Couto. Paulo Vieira. Márcio Piau. Eu, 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 o tradutor sabe quem era? Quem? Cassiano Bataglia. Ah, tô ligado. Maravilhoso. É. O inglês dele é maravilhoso. É bom, então eu falei: vamos colocar um cara que fale bem que seja é. é comediante". o Não me lembro quem mais que estava. Fábio Lins. Caramba. Márcio Balas. Marcio Balas vem aqui também. Já está ah, marcado. Ah, maravilhoso. Né? Tem então, altas histórias. Imagina estar em uma escolinha com o clown. Nós, mais genial do mundo e os 10 comediantes que amigo que a, que a comédia do Brasil me deu entre aspas. O Alfonso não conseguiu, o Thiago não sabia quem era, demorou <laughs> para responder. Depois quando ele ficou solventes, por que que você eu... e mandei mensagem, mano? Nossa, eu ter, Fala, Pô, queria ter feito também. O Paulo conseguiu fazer um primeiro dia. O Paulo veio, falei que o Paulo também, né? Falou, que... falou, falou. F conseguiu fazer o primeiro dia, ficou triste e o e o Abner, sabe de quem que se apaixonou? É. Do André Sánchez. Por quê? Pelo jeito dele? Pelo jeito dele. Maravilhoso. Teve um que não mandou muito bem. Ah, <laughs> eu é. falei besteira. Eu sou muito fã dele. Então era como o puxa saco do clã, entendeu? Ele estava doido. Mas isso foi um momento legal que, que, que tivemos aqui. Então eu tive essa escola basicamente a do clã. É, não sei por que foi a pergunta. Não, a gente tá, eu estava falando do, ah. do humor, né? Se você tinha uma Ah, da respiração. Era... Aí aprendi ah, que era. Ele fala que uma respiração. Você me escutando, e todo mundo que está em casa agora, com certeza está segurando a respiração igual que você. E porque por precisa precisa prestar atenção. Se ah, eu gente... dou a risada, você faz. Ah, <laughs> Olha a respiração. É... <laughs> então É um alívio. Se eu começar. Eu sempre aprendi isso. Se você antes de subir o palco, sobe e faz assim. Todo mundo va a respirar junto con você. y con certeza quien está asistiendo comenta ahí en el chat si no respiraron un mismo momento es por, normal. ¿Por qué? Porque todo el mundo, porque usted consigue sincronizar a, a... entonces está todo el mundo como lo no mismo, la misma misma vibe. Si alguien está conversando, o fato de, yo estoy pendiente de tu respiración. Eu só vou mandar a piada quando eu sentir que. Que é o, é o, é o espaço. Porque que as pessoas engasgam quando estão escutando a piada e vem na hora é. que vem. É por isso, porque o cara. Meteu uma bocanada de ar. Entendi. E com água. Não, mano, não dá. Entendeu? É muito bom. É isso, é uma. Uma surpresa que vira respiração e vira uma coisa física. Né? Maravilhoso. Aí eu entendi isso, né? Aí sempre procuro a sonrisa. Eu não quero ser o um mágico. Já quis ser o um mágico bonitão. Uh -uh. Já quis ser o um mágico. David Copperfield. Exatamente. David Blaine também, né, se leva muito a sério, sabe? Tá? Por isso que fui a vestir o personagem clássico de Bigote, de cartola. E aqui entrou muito bem no Brasil. Esse fato de ser de cartola é porque o cara era um, era um cara da alta sociedade antigamente ou não? acho que cartola gravatinha borboleta aquela visão meio clássica do Eu acho que o mágico sempre foi elegante e os códigos da moda mostra sempre tem que ter um bom gosto a cartola existe a cartola e existe o o como se chama o fungo o que é redondo sabe aquele esse que é redondinho tá demonstrava que não era um cara de muito dinheiro mas meia, meia boca. Sei. E o pig blinder, sabe? Os caras que utilizavam esses, esses bonés. Ah, assim. Esses Sim. já eram outros, outro tipo, outra escala social. Entendi. Como que isso mostrava. E a cartola, basicamente, era é de quem tinha dinheiro. E quem aposta tem que ter dinheiro. Ou pelo menos tem que aparentar ter dinheiro. Então você nunca vai suspeitar de um cara bem vestido, Entendió. Aliás, et, ese mágico enmascarado o interesante que él fue descubierto porque cuando él perdía dinero en las apostas, él iba en las plazas públicas a hacer mágica con cartas y con una máscara para que no descubriesen que él era bueno con cartas. Ah, Ahí que los mágicos que eran los más antiguos de la historia de la mágica, ya eran pequeños cuando veían ese cara. E não era um mágico, era um cara de máscara que falava sobre um discurso sobre a forma. Enquanto fazia mágico? Claro. Por exemplo, é, se vou improvisar, o, o jogo que eu fiz com você, por exemplo, era um, eu chamo de um déjà vu. Por quê? De sempre estar aparecendo a mesma carta? Claro. Ah, entendi. E não tem como falar. Fala para. Para. Olha, que carta é essa? É o mesmo 9. Chupa. <laughs> mas, entendeu? É. Como a risada explota, eu sei que é. não estava tendo risada. E se eu levo, pá! Entendi. Entendeu? Vai, vai uma... Aí é que, que aqui não dá para fazer, mas aquele embaralhamento que você faz do, do, do Messi, do Ronaldinho, do, ah, do, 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 do Neymar. Aqui, é porque aqui tem ar-condicionado, não sei se vai atrapalhar. Não, posso ficar de pé até aqui? Pode. Oh. Ah, Cristiano Ronaldo seria assim. Não, pode ficar de pé. Cristiano Ronaldo seria assim. Não, aqui tem que ter a altura. Ah, tá. É. Yes. <laughs> Messi. Será que dá? Caramba. <laughs> Neymar. Pegou a toda... Oh. Caramba. <laughs> <O> Ronaldinho. Gaúcho. <laughs> Bom, e assim assim Mas é, é isso. É, isso, por exemplo, é muito, é muito risco. É? É muito risco você dar errado. Tem outra que é assim. Eu não sei como é, mas, mas teria que vir para cá. Agora estou tentando. Ele que é assim, duplo. Com duas ao mesmo tempo. É. <laughs> Quanto tempo você treino ensaia como chama isso ensaiar é um treino, um treino um treino é agora tô de manhã às vezes pego mas não posso fazer esse barulho às seis da manhã ah, tá. meu filho acorda então faço coisas mais suaves ou leio ou, ou pesquiso agora Tesla por exemplo você tá você tá estudando Tesla é, eu fiz eu, é, me me ligaram para fazer supostamente aí parece que eu peguei COVID com a Sabrina Sato. A Sabrina Sato que parece que me passou. Mas como? Porque... Você joga esse assunto assim do nada? Peguei é. Covid da Sabrina Sato como? Eu, me ligaram para fazer um programa no Discovery Uno History Channel. Tá. Para um programa novo da Mi... Mia Mello. Tá, pode ser. É... E eu era mágico. E um, um programa novo dela que não posso falar. Imagino que não posso falar. Ainda não saiu? Não, vai sair em março, eu acho. Ah, pode falar. Posso falar? Pode. Eu ah, tá. libero. <laughs> eu sou o mágico convidado. Tá. Aí, como é um, um programa de ciência, e é nesse canal, preparei um número que tem a ver com Tesla. Com e... eletricidade? Com mágica. é Com mágica, basicamente. Cartas Sim. e mágica. E apareceu um número 369. E, e foi 29 de outubro que eu gravei. E eu fiz o teste 26. 29 gravei. con ella y solo tiré una foto con ella y me fueron las únicas personas que yo quedé perto, perto sin máscara después de una, sabe, el tiempo sí. entero fique con máscara y en lugares abiertos día 4, creo más o menos de noviembre testa positiva Sabrina y yo acuerdo con un torcicolo du capeta que me mandó una, un día y poco en, en cama para descansar y perdí olfato y el gusto más de 15 días y no chive febre nada. Fui, y, y estaba haciendo un comercial para Itaipava, unos testes, Entonces, estaba, haciendo, estaba siendo testado el tiempo entero con un negocio de la saliva. Negativo, negativo, más. Fique así. Más curiosamente, en ese programa fui a, a Tesla directamente y hice un, un mágico con esos tres números. Y falei, meninas, ¿quién tiene? Ah, entende la naturaleza de esos números tiene la llave del universo. <laughs> Aí acabou a mágica, muito obrigado, tchau. E aí fui vestido de mágico de cartola de cor cinza. Tá. Que é como um trapaceiro bem vestido. Não é um mágico com cartola preta. E por, por que o cinza? Porque não é, um, não é um figurino de mágico. É, então. Então a cartola cinza ou Sim. creme, claro. Ah. Você se lembra dos filmes do Drácula do Ah, é verdade, do Coppola, do, é. Basicamente mais ou menos essa fotografia, a época do que os trapaceiros, sabe? Estavam. Porque o interessante é quando um trapaceiro conheceu o mágico. Isso é interessante. Como o cara cara isso que você faz? Eu faço assim, imagina, entendeu? É como piada mas para trocar ensinamentos, esse tipo de coisa? Claro. Claro. Pô, quando o mágico falou: vem aqui, mano". É... Não fica lá. Vem aqui. O que você do, faz? Esse lance do mágico não contar como faz a mágica é, é simplesmente para proteger o porque que... supostamente tem um crime atrás disso. Todos os livros de trapaça de jogo advertem ao leitor que você pode levar golpe Us utilizando aqui o tempo inteiro. Tempo inteiro os caras fazem para para enganar. Para te enganar. Na 25 de março, o jogo da, Dos copinhos lá. das Copinhas do bolinho. Eu vi na Barce, em Barcelona um monte. Um monte. E ainda tem gente que cai. Claro, porque está infiltrado no cara que joga as bolinhas, está infiltrado três caras. Que são parceiros. Que vão perder para. Que vão apostar. Que vão e ganhar, que façam mexer, claro. E vão ganhar e ele acha que ah, tem, tem como ganhar. Tem três. Só atentos a um. Mas é. o jugador. O jugador faz eso de siempre. Perdeu, perdeu. Toma. Perdeu, perdeu. A grana está ficando aquí entre eles. É. Aí llegó un um momento. Aqui, aquí. Aposte. Aí o cara picó. tiki tic. Beleza. R perdeu. Chao. Siguiente. cara fala, puta. ¿Va a hacer o quê? Continua. otro. Agora, o climón que fica entre os tres. Esperando a que o cara no quebre a cara do otro. Y pega a grana. ¿Entendió? siempre un límite ahí él tiene que ficar quieto y bazar un mi primer golpe yo le vi un um golpe en Argentina estaba con una enamorada sabe cómo enamorar con modelo sí distracción se está muy atento a ella estaba esperando un um autobús en Argentina y e veía un um cara y e me mostró una cámara digital cuando estaban comenzando a aparecer hola aquí hola aquí hola aquí hola ligaba E desligar. Falar, tá sem bateria, mas. 80 reais. Eu falei, não tenho 80 reais. Tenho 30. Não, mano. Sim. Tá bom, 50. Beleza, 50. Um Me embrulhou. Mas falou, não abre agora porque tem a polícia de trás e pode ver. Beleza. Subi com. Falei pra ela. Felizão. Ganhei com 50. Abri era um sabonete. <laughs> con la forma de la cámara, ¿sabes? cara, pelo menos tomó tiempo de hacer la forma de la cámara para está aquí, mano, está <laughs> aquí. Cara, ¿y e você cayó, nessa? Caí, porque era, tava, um, por eso que un mágico tiene una asistente bonita. Distrair. Para distraer. Para distraer. Entonces, ¿usted controla la distracción? Hoy en em día está mucho más fácil engañar todo el mundo, porque está aquí en no un teléfono. Ahí, don nada ve? Aí, tudo bem? Sim, fala. Ah, sim, sim, ok, ok, ok. Nossa. Mano, eu desço a minha casa, 7 h oito para ir a comprar na Bela Paulista, e eu direto ve, eh, consigo ver os meninos que descem de bicicleta. Ah, roubando o celular. Roubando. É. Eu sei o horário que eles saem, eu sei quem são, às vezes dou uns toques para a polícia. Não acontece nada. Não acontece nada, porque os caras estão no acecho. São como urubus. É. E urubu não, você, não vê, você não vê sempre. Só quando tem a, a vítima pronta. Sabe, uma coisa muito doida. E eu, o outro dia peguei um, na frente do comidinho. Um Sim. cara tá tomando um café, na fora, estava no telefone. O cara de bicicleta passou tranquilo. Pom! Você acha que correu rápido? Nada. Eu que desci do lado dele e falei, e aí? E ele hum! começou a correr e se, se escondeu. Caramba. Então eu vejo mano todos os dias que eu desço que eu saio eu falo para Tati olha aqui olha aqui. Vale, esse, vai esse não é esse não é rápido não esse não é iFood não <laughs> já vou oh, tá com chinelo repartendo com chinelo de iFood não não e o modo superante dele é assim tem mais de um, pegou um. É. o outro vem atrás passou o telefone e outro para que o outro serve para quê por se identificam o cara da camiseta preta, pegam na ele e não tem telefone. Ah, tá. Com a mesma roupa. Com a mesma roupa. Podem pegar o cara que roubou, mas ele não tem nada. É. E aí? Cadê seu CPF? Caramba. Não. E você sabe que não... Até onde eu sei, se não tem CPF, vamos fazer o quê com o cara? Caramba. Sempre tem que estar... Você sempre tem que estar com documentação na rua, né? É. Então, não sempre tem. E de direto eu pego. Então, o meu olho... Já está feito para... Está acostumado. Está acostumado a isso. Cara, e, e na Europa já me tentaram dar vários golpes desse daí, de vender roupa mais barata. Então, como eu sou muito, muito, muito desconfiado, nem deu papo, assim. Mas eu, eu vejo. Não compra nada. Nápoles. No navio, voltava todos os turistas do navio, voltavam com iPhone quatro na época, 5 na época, de madeira. Ah, não. E eu falava para eles. Não... Compra celular antes de llegar a Nápoles. No compra celular en em Nápoles. <laughs> um... ah, um, no compra. Son mestres, us mestres. ¿No te una historia del que quedó sin cerveja? Ah, fue en Brasil. Fue o... aquí en Brasil? Todos las segundas feiras desembarca público y e embarca 1.500 pasajeros. Entonces. Un avión llega a no Brasil, desembarca los pasajeros, sube 1.500 y van embora. Normalmente segunda feira, eh, terça feira navegan un día entero. Para cuarta feira, por ejemplo, llegar en Rio de Janeiro, o... ah. Beleza. A cerveja que tinha Para esa semana estaba bien calculada. Llegan no a Brasil, suben 1.500 brasileros. No embarque, o navio não tinha saído e a cerveja por uma semana acabou. No embarque já? Acabou. Sabe quando você deixou, os caras deixaram a mala na cabine? E já foram beber. E foram beber. Acabou. O capitão teve que falar: senhores, acabaram com a cerveja de uma semana. De uma semana. Aí, vamos ter que esperar, vamos ter que aguentar. Amanhã. Llega otro pedido, beleza, Entró un camión. No importa, no me lembro si era, no me lembro a ciudad que era. Eh, porque era a primera vez que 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 hacía costo Brasil por una cosa puntual. Mano, llegó un camión y beleza, pa entrar. Ahí no fue tan fácil no. ¿Por qué? El camión era falou no, para yo colocar ese cerveza aquí, tener que... Uma... uma caixinha. E não era Pouca pouco, coisa. não. O cara sabia que estava em falta. aí me Exatamente. Então, aí colocaram todo para dentro e continuaram bebendo, mas muito. O capitão falou: eu nunca, nunca na vi. minha vida, <laughs> as pessoas em um dia acabaram querendo uma Pô, mas... É Brasil. Mais que alemão, será? <laughs> o Ale, Ale, você tem alguma pergunta ou uma questão aí que está rolando no chat? Porque você está muito quieto hoje. É, não, não. É coisa... Estou, estou lendo aqui, acompanhando as histórias. Também. Então, tão bom. Acho lá. que não está na moral para mim. Hein? É... Tem uma aqui. Quer que, quer que eu leia uma pergunta? Sim, Nossa. claro. Tem uma do Glodivat, What Glod tá? tá? Ele pergunta o seguinte aqui para o nosso querido Dolens. Ele quer saber como começar na mágica. Então, ele como começar? Quais livros ler? Encontrar material é difícil e nunca se encontra um norte para realmente aprender. E não ficar apenas é, focado nos truques simples. Então, ele quer saber alguma dica aí para virar okay. um mágico. L é, ler. E ler. Porque tem, tem um método de leitura. É, tem o um efeito mágico, ele descreve. Tem preparação, precisa tal coisas. E depois, explicação. Aí, na explicação, a forma que está feito, você consegue entender a estrutura da, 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 da ilusão, do engano e aí vem depois como você faz então é como é como que te, é como se fosse uma peça de teatro que vem desarmada em uma em uma caixa Sim. então você tem que saber pegar um manual, o manual abrir montar falar, ah, agora isso agora vem todo um processo então acervo mágico acervo mágico é, é uma biblioteca virtual muito boa que aí você pode encontrar um monte de... De conteúdo en portugués. Eh, ¿Qué que acontece? No muchas cosas fueron traducidas al portugués. Muchas cosas de mágica. Es muy difícil ser traducidas. Mesmo así, tem un monte de mágicos brasileiros que tem un monte de cosas boas. Yo tengo unos libros antiguos que no troce No me lembro de quién. Eh, Brasileiro. enciclopedias que tienen historia. Entonces, lee los libros antiguos. Pesquisa por. Y que si no lee español, yo voy a te dar libros que solo están en español. É, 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 cartomagia fundamental, cartomagia fundamental. É, de, los 13 escalones del mentalismo, los 13 de grado mentalismo, que están en español, que es la Biblia del mentalismo. Todo. Tudo, ¿El tudo. curso mismo no tiene? Eu, eu faço um curso, eu tenho um curso em Hotmart que justamente ensina o básico de, de, de como você engana, como você mente, como, como cria uma ficção e se quer colocar humor, bem. Mas o melhor é ele ler. Ler e, e tentar... Pesquisar, procura Servo mágico. Tem no Instagram e tem um site. Não, e, mas... e mergulha nos livros. Não, mas você tem o nome do livro? Você tem o nome de um livro para ele ler? ele está perguntando, ele quer saber o nome do livro? Não. Inclusive, se estiver em espanhol, o livro ele quer. Ah, é? É. La Buena Magia. La Buena ma Magia? De Darwin Ortiz. Como, e... como que é? Darwin, Darwin Ortiz. Ortiz. La Buena Magia. Y la magia pensada de Ramón Río eh, No entendí nada, de la, de... Ah, claro que entendí. No, a, a mágica pensada. A mágica pensada, la mágica pensada de Ramón Río Que tiene que pronunciar eh, Río claro. Riubó. No es Río en español es Río Ramón Río La magia pensada. A mágica pensada y eh, la buena mágica. A boa mágica de Darwin Ortiz. Tá, eu, eu tenho uma dúvida minha aqui. Posso? Pode, claro. Essa? Eu queria saber se nesse tempo todo que você ficou estudando, aprendendo. Eu vou até aproveitar para ir ao o banheiro, então você responde aí. Vai tá? pesquisando. Tá, vou pegar a sua levantada, passando embaixo, foi. Fu, fu. Tá. Então, o que, que eu queria saber? Se, se... Vai bater? Foi isso? Sei. Caramba! É, tá, que eu ouvi um barulho meio estranho aqui, parece que abalou a estrutura da, do, do, do bunker. Tá, vamos lá. Nesse tempo todo... É, que você... o mágico tem... Quando é, o mágico fez, fez chega, margem, né? quando mágico, o mágico chega, acontecem coisas que você não explica. É, é, verdade. Como quatro de paus. Quatro de paus. Você me enganou, a galera tava falando que você me enganou aqui, que você me induziu a falar isso aí. Não sei, você tava tá com um pau na cabeça. É, pode ser, pode ser. Pau na mente. E dê quatro, tá bom. É, pois é. Então... É, nesse tempo todo que você ficou estudando, aprendendo e tal, teve alguma coisa que você viu, presenciou, que não era mágica, que era real, que não era um truque, que era, que era alguma coisa real mesmo, sei lá, algum, algum processo mental, ou, ou, sei lá, alguma tecnologia diferente, mas que não fosse puramente um truque, né? não fosse uma, uma arte-mãe, não fosse um, um processo de enganação, que, que fosse algo sei lá pode ser uma tecnologia que você viu nova que você achou surpreendente e que é usada para mágica por exemplo para enganar ou algo que algum poder místico paranormal que alguém tinha entendeu então não não né não é, não mas mais mais tem tem diferentes coisas por exemplo é, procurar em em, em em ayahuasca ou em é, o daiming né o daiming exatamente o esperar las eh, eh, cosas que, que que afectan a mente sabe que, que trabajan un meu profesor de clown Andrés del Bosque que él es director de la escuela profesor de la escuela real superior academia real superior de arte dramática de Madrid doctor en clown meu profesor en, en Chile fue para Europa él me dijo para mí lee un libro estructura eh, antropología estructural antropología Estructural Aí fala o feiticeiro e a sua mágica. E aí você entende uma, uma série de coisas. Mas, desculpa, você falou... Ah, antes de falar do feiticeiro e sua mágica, existe uma semente que uma vez um amigo trouxe para mim e que eu inventei uma mágica. Fui num congresso de mágica e peguei quatro feijões, feijão, eram quatro, cinco feijões, e joguei na mesa e comecei a fazer assim. Hum. E o feijão, mano, fazia. Olhava para o outro. E virava. Um feijão, mano, um feijão. Você pega um feijão. Todo mundo virou. Ah, eu te compro. Falei, não, não vendo. O feijão? O feijão, não vendia. Mas se movimentavam só, pulavam assim. Mano. un um, eh, cara que trabajaba en aviones, cómo se fala? Eh, aeromozo, cómo se el piloto, o otro, comisario, un comisario de a bordo que ustedes fala troce para mí que era un um alumno mío, sabe que quiera Sementes mexicanas que se daban en num un lugar de México y e que chingan una miñoca dentro, morando, ah, no estoy mentindo. <laughs> entonces cuando yo llegaba un negocio a miñoca hacía acordaba y e, de fazer assim, fazia assim. Então, isso fazia virar o feijão. Mano, tinha 30 mágicos doidos com esse negócio. Feijões mágicos. Feijões mágicos. Mano, essa é uma coisa que, que você fala, cara, que me levou uma coisa que, uau, como eu posso enganar com uma coisa assim? E depois, quando li o feiticeiro, a fechicero e a sua mágica, falam que a história é de que um cara que não acreditava nos chamanes foi morar com xamanes para entender... Os xamãs. Os xamãs. É. Eh, fue a morar con ellos para entender cómo es que ellos hacían las cosas, a la mentira, la engañación que ellos hacían. Y el cara piraba porque todo el mundo acreditaba en ellos. É. Y que ellos conseguían curar. Y para hasta que el poder de la sugestión, ¿no? Pero ¿cuál era el método de los chamanes para curar a los doentes? Él descubrió que los chamanes pegaban la peli, a donde duía o alguna cosa, y hacían así, sugaban. Y después cupían sangre. Até o cara falou: Como é que os filhos da puta fazem isso? É. Aí ele foi atrás, foi atrás, foi atrás. Começou a morar com eles, até que teve a confiança. Eles deram a confiança, ensinaram tudo. E era só ferendo a, a gengiva. Sabe quando você Sei. suga e tira de algum lugar que tem uma, um pouco de sangue e cuspe sangue? Caramba. Isso era suficiente para que os, os moradores. sarado que... é. E vou embora. sabe no no era bien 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 doido hasta que él fue a morar en una otra aldea y en otra aldea ellos hacían la misma cosa Curiosamente. la única diferencia es que ellos no precisavam mostrar sangre era solo cuspir que las personas ya acreditaban que un negocio entonces eso es interesante tiene un um dinero ahí tiene una nota Não? Alguém tem dinheiro? Não, aqui eu não tenho. Não, como? ó, atrás, atrás de você tem minha carteira, tem duas carteiras, você fala, ah, tá tudo trocado, mas são minhas. Fala, ah, eu não <laughs> tenho como saber que vocês não levam dinheiro na carteira. Pô, eu só... agora escolhi caro, uma então. dessas, essa é a, a, a Mount Blanc. <laughs> não, abre, abre, pega um, pega uma pega, nota pega um dinheiro. Pega uma nota Pega você. Eu vou pegar na frente da câmera aqui para não ver isso. Ah, tá bom. bom. Ah, porque eu acho que vai, vai roubar o dinheiro dele. É isso? É. É. qualquer. O que que, que, que tem? tem? Olha. Não. Oh, sem doleta? Não. Foi se... oh, 100 é reais. Ah, 100 reais. É, cem reais. Tá okay. bom? Tá. Obrigado. Toca tá confer... <laughs> Não, tenho três oh, filhos, mano. Vou fazer uma mágica aqui, ó. quer ver? Ó. Não! <laughs> Filho da mãe. Oh, tem uma coisa legal, ó. Oh, faz assim. Eu? É muito legal. É, tá. com a outra mão. Tá. Tem que pegar a nota quando eu soltar. Ninguém consegue. É, eu consigo, peraí, vai. Tem que pegar antes, né? Ninguém consegue. Outa porra. Né? <laughs> ah, antes dele soltar, né? <laughs> então vai. Então <laughs> vai. Ah! <laughs> <laughs> Por mais que você queira, não tem, não tem, não tem. Demora o tempo sério, tem, caramba. Não sei o que, que é. Aí o pessoal não consegue? Ninguém? Ah! Oh, faz é, assim, é o poder faz da mente. Faz assim, faz assim leite. agora, faz assim. Assim, você. Tá. E tenta pegar a ponta do dia. Ah, não. É. Eu, eu faço isso com meu filho. É. Oh, pode ser... Não sei, você, qual é a sua religião, não, Nenhuma, ele é ateu. Ateu de, demais, inclusive. Não, porque tem vezes que faço a mágica e as pessoas é. não gostam e, e passam mal. Tá. Então, deixa me afastar. Ok? Ok. Você que me entregou os 100 reais, né? Pode olhar pela câmera, não tem problema. Tá. Olha pela câmera. Olha a câmera. Olha a então, é... Tá lá. lá. Olha. Na minha mão. Sim, sim. Amassou o dinheiro. Tira o microfone da frente ou tá pegando? Tá mexendo. Tô vendo aqui pela câmera. É, tá, tá no ar, tô vendo. Caramba, velho. Caraca! Tá pegando? Tá para caramba. Eita, porra. Ficou bom, hein? Gostei. Porra, ficou Gostei. bonitaço na tela. Deve ser. Pode conferir? Estática, não é estética, estática. é estática. Estática tem nada aí dá uma olhada olha Carai, a vou fazer aqui, vou galera. fazer mágica também o clima. Ah, Ela abriu você viu abriu <laughs> um pouquinho ó ó ó ó ó ó ó lá <laughs> a lá a lá <laughs> <A> lá <laughs> lá lá é, lá foi é, foi bom mesmo hein gostou gostei a galera gostou para aí, para encerrar tem mais uma pergunta que eu quero mais uma mais uma mágica a... aí para a gente dar uma Sim, chegando nos momentos finais ó, aí é, tem uma do tema do Diego Meire ele pergunta o que que você acha do David Blaine Blaine né Blaine eu acho é o que que você acha do é, o Diego Meire ele pergunta o que que você acha do David Blaine com números de ficar suspenso em balões enterrado vivo no gelo perfuração com agulhas engolir sapos desculpa a minha dicção é que meu dente tá. tal eu vi eu vi um um, um desses que o cara o cara engole água pra caramba e, e com sapo coloca um sapo e depois joga o sapo fora Regurgi, regurgitar regurgitar é. é a técnica de regurgitar é, eu acho maravilhoso o que ele está fazendo é, eu, a mágica tem tudo isso qualquer coisa que realmente te surpreenda fala não, não tem explicação como ele faz isso é, não tem não tem não tem mas, mas como ele controla tem duas mãos lá embaixo é. tinha um um cara sabe um, não me lembro como era ele fazia assim Y tiré una bola de... ¿De snuka? De de, snuca, de la boca. Pegaba, tinha un, no me lembro un nombre de él. Colocaba un callado, fechado. Engulía. Uh, no tenía nada. a llave. Hacía así. así. ¡Oiga! o cadeado aberto com a Jabe. Maravilhoso. Então, David Blaine fez isso agora com o Sapo. Maravilhoso. Ele melhorou uma coisa. É. É, eu acho que por aí vai um negócio da mágica. Você pegar uma coisa que já é e melhorar, e melhorar, e melhorar. Eu acho que aí evolui. Sabe? Mas, por exemplo, naquele, no, no filme que eu te falei dos dois mágicos que estão competindo, hum. cada um. Eles, eles têm um engenheiro né, que fazia. que construía o equipamento da mágica. Né? Claro. Tem essa parceria, assim, de. Alguém cria uma mágica e vende para um cara, ó. Eu criei um, um artefato tem, aqui. Tem, tem, tem essa esse. Xin Lim. Jin Lim é um dos, um dos mais famosos hoje em dia que ganhou duas vezes Go Talent. Sim? Mas nós teve duas vezes com o Faustão ao vivo. Faz Ai, essa... é. Olha só a diferença. Ele foi, mas não conseguiu dominar o Faustão. É. é... Ô, louco, meu. É louco, É Você é um cara que me o bem, O louco, bicho. O louco, bicho. Sabe por que ele mora. Pois sabe por que ele fala o louco, bicho? Não. Porque ele no... É porque ele mora no Morumbi. Se ele morasse na Freicaneca ele falaria a louca, bicha. Uma piada bosta, mas eu gosto de fazer. Você nem isso. riu, o diretor? Não, Poxa. ele está ele tá procurando alguma pergunta que me é. ferra. Entendeu? Onde? Tem porque mais alguma Ele pergunta? me ferra, ele saca um negócio e flutua uma nota de 100 na carteira que ele tem. Não, tá pô, puto, a galera mano. gostou bastante daqui da, da nota que flutua. Ficaram falando ah, que não via a linha, que eu não vi a linha, eu não via a linha. Não, não é, o pessoal fica procurando a linha, eu não, não vi linha que, nenhuma e, também. Não, não me parecia que tinha também, porque o movimento estava bem orgânico. É. Né? Muito obrigado. Perguntaram aqui, ó, do que que o Ivano Belchior, o que, que você acha do Penn and Teller? Que são especialistas em desvendar ma truques e mágicas. É, tem o lance do Mr. M, né, que ficou é. famoso de contar as mágicas. E não sei se é lenda, o pessoal ficou puto com ele, e ele era jurado de morte e tal. Não sei se chegou a esse ponto. Ele não. vem aqui também, o Mister M vem. Pra Maravilhoso! É, eu rapaz, pergunta para ele. Eu, eu acho que ele pegou uma parte da mágica que não estava não sendo muito. Se, se, se bobear, quando eu estudava teatro, eu consegui chegar na minha mão. De tráfico de, de mercado negro, eh, 3 VHS do, do Mágico Mascarado. Entonces, a aprendi ah. una um, serie de cosas de grandes ilusiones que eu falei: eh, nunca na vida voy a hacer. Porque uh. muita coisa, muita bailarina, é muito negocio. É una caja es mucho. Entonces, o que ele pegó fue justamente una cosa que no estaba sendo feita y e, e colocó eso y e entregó ese morbo que a galera quer. Quiero saber cómo es, cómo es. Beleza, é assim, não nossa, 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 perfeito. O Penn and Taylor, Ante, Penn and Taylor é, eles já faziam isso de uma outra forma, cômica. Te então, contavam sem contar a é, verdade. então, eu achava engraçado porque eles faziam a mágica, contavam como era feito, e, e depois, depois essa tinha... mágica ficava muito mais complicada e você não entendia como eles tinham feito aquilo. O... Você achava que tinha entendido. O conceito dos mágicos é one step ahead, ir um passo na frente. Você o tempo inteiro vai um passo na frente. Então, quando eles estão desenhando uma coisa... Estão preparando uma outra maior para... E você não sabe por onde vai ir. Então, e eles são... Quando você tem uma equipe como eles, que são dois caras, dois cérebros pensando, Pô, é como os golpistas. Eles é. não vão sozinhos. Sempre, no mínimo, dois. um Exatamente. Um parceiro. É o parceiro que vai, vai, te, vai te ajudar. Tem o filme também, Sting, de Sting, com Paul Newman e Harrison Ford. É. Era a dupla, é. os dois. Bom, o filme esse com Bruno era um pouco... Era o esse. objetivo era fazer uma versão brasileira do, do Se Beber Não Sim. Entendeu? Aí não, não rolou o filme porque queria fazer em um casino clandestino na favela. Ah, aí não rola. Né? Não sei se o Bruno teria aí. É. Entendeu? Não sei. É. Não sei. Mas vá por aí. Mas, é, desculpa. É, Ale. Que, Ale, aquilo que você tinha. Não, era, era isso, a sua opinião sobre ah, o Maravilhoso, ah. e o Pennant Teller, é ah. são geniais. Agora, é, se eu fosse para Já ninguém me perguntou, mas se eu fosse para o Teller, eu faria o jogo da linguinha. É. Só para fazer, não para querer enganar eles. Não para querer enganar, só para não, pra ah, não a, grande, a grande sacada é o um número que, que, no final, você sabe que não gosto de falar, do número da ventriloquia, como finaliza. Ah, sim. Pero la versión mejorada que justamente Jacare Banguela, él Sabe es exclusiva de ese nuevo final de la ventriloquía, que es una cosa que no sé cómo explicarlo desde el punto de vista de neurociencia, de qué que acontece Después te cuento, pero ya puedo ir a asistirme al show. Estoy haciendo a mágica ainda Tá fazendo ainda? Tô, tá, tô, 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 tô. Com distanciamento e máscara. Fica até mais engraçado. É. Porque os caras não, não dá para ver a boca. É, aí, cê, aí qualquer um vira bem trílogo, né? O é, um negócio aqui. Exatamente. Mas aí o tá. corpo é ele que fala. É. E isso que me ajuda bastante nesse caso. É... Fala. Tem mais alguma? Tem, tem mais algumas aqui, sim. Quer tá, que eu vou ler enquanto Manda, além com manda isso? bala e... Você vai preparar mais alguma ou, ou não, Dolan? Você que sabe. Você que manda aí. Não, você falou... Então, então, manda a pergunta enquanto isso. Olha aqui, ó, o professor Renan Cardoso ele pergunta o seguinte: gostaria de saber se o Mauri, se o Maurício já leu é, sobre alquimia ou sobre Nicolau Flamel? Flamel. Alquimia ou Nicolau Flamel? É que estão ligados, né? Tinha até aquela novela que o cara filho da puta, puta que pariu. Falou? Manda bala. Porra! Não falou? Manda Eu tava bala. Tava prestando atenção na Não, pergunta. Você cara. fala, manda bala. Aí manda Mano. bala, manda bala pra você também. Vo voou. Vou fazer isso no meu olho aqui. Ó, o cheirinho que gostoso, ai, né? Ai, meu coração. Cara, vai estourar o microfone, hein? Não vai, não? Ai, Caramba, cara. Caraca, Eu achei que ele estava tá preparando a mágica aí. <laughs> Pô, graça. A vida é assim, do nada, <laughs> chega. A hora chega, né? Oh, é, não, ele falou qual... Que, que perso, qual... Não, se você, e Alqu é, Alquim... flamel. Isso. Nicolau Flamel. Tem a ver com a... Com a... O seu Caralho, vazio de estudo. massa, né? É? É, não. Ele o... Podia confiscar esse revolvinho <laughs> dele, né, velho? Ó, oh, esse, esse, esse é o que todo mundo quer. O quê? As, notas, as contas pra pagar, né? É. Ó. Oh. Aí sim. Ah, dólares, dólares. Ah, dólares, dólares, dólares. dólares, dólares, dólares. <laughs> Essa é a minha mágica. Não, eu não li. Falando com ele, não li. É... Desculpa, não li, não. não um coelho que sair. Um coelho Sim. de mi rabo. Já <laughs> falando nisso. <laughs> Eu duvido você tirar um coelho do meu rabo agora. <risos> <risos> Olha o tipo de desafio que, é, que é, se é mágica, não me liga. É. Oh, mas posso tirar um lobo guará se si você quiser. <laughs> <laughs> ah, um lobo guará oh, gostou? Gostei. Olha dólares. só. <laughs> É a primeira vez que eu vejo esse lobo aqui. Ah. Ó. Ninguém tá aceitando seus dinheiro. Por <laughs> que Porque é. é falso. Putz. <laughs> Outro dia eu paguei pro meu mecânico ele falou: vai sair caro o conserto do carro. Ah, falando nisso, Vinícius, o melhor mecânico, irmão. É? Sei que carro que você tem? Tem uma, uma Freelander. De que ano? 2011. Então, você tem que ter um bom mecânico. É, eu tenho. Estou precisando. Mano, vai com Fiz ele. Fiz um orçamento, e ficou caro pra caro. Não, mano. De, vai, vai. Volá, nesse. Volá, bom, volá. ele falou, falou, vai sair caro. Não, ele brinca e me manda vídeos de japoneses mandando. Falei, vou te pagar com nota de 200. Fala, não, nem encosta. Nem eu só uso cartão mesmo. Mil reais em nota de 200. Caramba. Ele falou, não, eu já estou passando todas. Mas ninguém aceita, é verdade. É. Fala, fala. Que, que Mais uma ou uma duas aqui, ó, ele, é. Eles querem saber sobre Andy é, Kaufman. Ah, mas aí não tem a ver com mágica, né, Andy Kaufman? Não, mas, mas me ensina você. Não, Andy Kaufman era um comediante que levava a piada às últimas consequências, né? E tem gente ainda acha que ele morreu e, ele a, e acha que ele está vivo porque falavam que ele ia fingir a morte dele e... Ele enganar todo mundo é e tal. Mas ele é, onde tem um filme sobre a vida dele, né? É, O Mundo de Andy. Sobre Andy Kaufman, mano, não, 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 pesquisei. É, porque sobre não esse muita... outro maçom também, não pesquisei é, não, tem muita, não tem muito a ver com, a, com, a, com mágica. Tá, é, é, mas... perguntaram aqui também o Cristiano Dolinski, ele pergunta é, sobre se você pode comentar sobre como que é a feita a mágica de tirar o relógio de alguém da plateia do público, que eles fazem às vezes aquele é negócio, você chega Ele no faz carro, também. Eu é. faço. Ah, é, é? Então, é, é, é aquilo que você falando, né? de surgir de o cara roubar mesmo e transformar em mágica, né? Tem uma. Exatamente. Tem uma. É, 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 é ser um stand-man. É, realmente, o, tocar a pessoa hoje em dia está muito mais difícil. Então, tem que arriscar. Como é o fato de roubar? Tem que ter muita lábia, tem que ter muitos recursos psicológicos e tem que ter um discurso muito claro para conseguir roubar. las eh, situaciones son diferentes voy a te contar esa historia rápido que cuando yo finalicé los 10 años de navío 7, 8 años, no, cuando estaba en el séptimo año, fui de ferias para una isla, y ese año acababa a, a Royal Caribbean acababa de comprar a Pullman Tour tá. compró completa y yo estaba en uno de esos navíos porque mi trabajo era abrir los navíos que a Pullman Tour compraba de Royal Caribbean entonces yo abría jotas y e abría navíos. Me fui para Tenerife de ferias y me ofrecieron un buen contrato para ser, por la primera vez mágico y presentador presentador, perfecto, de ferias amor, vámonos para una isla. Fuimos para Tenerife y e ahí yo trabajaba con un um chef y e el chef me para mí, mano, yo voy a hacer un um almuerzo con siete caras importantes de turismo. ¿Se puede vivir? Beleza, fui, entré la cocina, ahí fale, ya voy, ¿y ahora qué hora es que yo comenzo? Porque mi trabajo era hacer 10, 15 minutos antes de comenzar a entrar a comida, para que el tiempo de espera, los caras no no fiquen esperando cuánto demora. Un restaurante en eh, la Royal Garden Villas, un hotel top de línea, que en la frente tiene un campo de golf donde Sir Elton John tocó. Entonces era una cosa... Entré y el chef falou: no, a menina de Relações Públicas no quer que você faça. Tá bom, voy para casa entonces, tchau. Ahí entra o anfitrión, el dono do hotel. Fale, Mauricio, qué, bom, ven aquí, ¿Qué horas que hora uh, que ele Víctor, Víctor Victor Rocha, meu grande hermano, manda un abrazo, él me colocó en ese lugar. Aí ah, el chef falou: no, a loira no quer que ele faça. Pau no cu da loira, <laughs> dono da porra, entra aquí. Tinha sete caras, sete guarda-costas atrás e uma loira de vestido vermelho no meio dos seguranças. Aí eu fiz tudo, mano. Nunca na minha vida eu vi um cara que tivesse relógio, abotoadoras, pano, óculos, gravatas. Gravata, isso. Tinha tudo. Porque era um almoço importante. Beleza. Mano, eu fui, comecei. Tinha dez minutos. Sabe aquel día que usted está empolgado? Sí. Tire todo, cara. Tudo. Relógio, abotoadoras, gravata. Mais de una vez. Óculos. Tire todo, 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 todo. Y no fue percebendo. No percebeu nada. Os caras adoraron un show, fiz voar a carta, fiz todo negocio. Beleza. Muito obrigado, estoy indo embora, señor. Sua carteira, seus óculos, su relógio. Y todo. Su relógio. Quá, quá, Muito obrigado, fui embora. No dia seguinte, peguei uma carona no carro do chefe, e ele fala Richard Fame. E falou o quê? Sabe quem é Richard Fame? Não, CEO de Royal Caribbean. O CEO da Royal Caribbean. É o cara que você tirou todas as <laughs> Falei como você sabe. Você lembra o cara que você roubou ontem? Sim. Sí. Era Richard <laughs> Fame. O okay. quê? Ele acabava de comprar a Pullman Tour. Caramba. E ele estava aí com sete caras do turismo do mundo: o dono do Euro Disney, o dono, do, o dono dos hotéis Meliá, hotéis Meliá, ele que é dono da Royal Caribbean. É. Sete caras estavam discutindo a crise europeia, no tur, a crise no turismo europeu. Então o almoço era isso, e, claro. Ele me reconheceu. Ele falou, não, ele te reconheceu, mas como? Claro, porque quando você saiu. Ele falou, esse é Maurício da, da Pullman Tour Cruzeiro? É, o anfitrião que me levou falou, é, como que você sabe? Ah, trabalha com você? É, nas férias suas, ele vem para meu restaurante. <risos> <risos> Mano, esse foi meu grande MBA. Então, aí foi como o meu, sabe, meu, meu MBA de, de, de ladrão. Foi o único momento que tive um reconhecimento. Mas eu já vi isso é impressionante, cara, Cê Bom. A gente sabe o que vai acontecer e mesmo assim você não vê a hora que ia é tirar do relógio. Depois te conto o que Banguela está preparando. Depois ah, tá. te conto o que é a melhor. Tá que, bom? Que é a surpresa, né? É. Não, mas é só, só citou, assim. Já ah. teve um momento Banguela, que um novo momento Banguela. Não ainda. Tá. É que em dia escuto Banguela a gente, né? a gente É. Já... Ah, é maravilhoso ele. Mais uma pergunta e vamos para para. Tem, eu tenho. É... Tem duas? O... Ou uma? Acho que eu tenho duas perguntas aqui e mais um merchanzinho rápido. Tá bom. Vamos lá. Uma aqui, o, o Orlando Cimenote ele pergunta se existe um campeonato mundial de mágicas. Sim. Algum tipo de torneio? FlaSoma, é, tem o FISEM, é, é, que faz em diferentes lugares do mundo. É, FISEM, FlaSoma, e tem, e tem outros festivais grandes na Espanha, agora não está conseguindo fazer nada. Mas, é isso, FlaSoma e FISEM. Eu fui a um Flasoma, só aquele que o mágico falou de, do mágico Mascarado. Ah, a única vez que eu fui um congresso e, e bem. Mas eu não gosto de com, competir, competição. Eu é. gosto do público, de ter público. É, por tem. isso que eu gosto de vocês. É. Porque vocês querem esse público. Exatamente. Vocês procuram o público. É, não tem muito por que competir mágicas que são totalmente diferentes. Né? Não, não faz. Tá, teve outra aqui que é, no começo da live você começou a comentar alguma coisa sobre a casa do Vilela. Ele falou já do 369. É, o 369. Que é um Só isso? De... É, era é, isso? É, é isso. O fato de. Do, do... De você você, você estar tá morando. Iluminati. Você tá estar vivendo, é, tá vivendo nesses, nesses números. É, dá uma olhada na numerologia. É, pega. Coisas que eu faço para ah. treinar. Por exemplo, eu gostaria de, de, de que você assine uma carta e eu conseguir. Pela sua assinatura, ver rasgos da sua personalidade ah, é? que possam me ajudar a fazer uma mágica. Que louco. Esse tipo de coisas eu gosto. Então, muitas vezes eu pesquiso na numerologia. Então, você pega é, Rogério Vilela, traduz a números, cada letra é um número. Eu gosto, eu. Pesquisa cosas misteriosas que você no sabe. Entendi. Eh, y ese 369 entiende un número, entiende cuándo aparece ese número. Tal vez usted trocando un, no colocando una letra, en un... por ejemplo, inteligencia limitada ya de otro, é. son otras letras, es otra, numeración es otra, y te trouxe una cosa legal. Exactamente. Y justamente usted depende de qué, del algoritmo. É. Entonces está todo a ver con, con eso. Sabe, eh, procura. Yo siempre procuro en em diferentes eh, vertientes eh, que puede eh, ser útil. Eh, cosas misteriosas, espera. Ah, por ejemplo, yo ya vi una menina antes de salir do Chile para viajar. Eu vi una menina que conseguía ver a bola de cristal y e me falou un um montón de cosas que me aconteceron. Y antes de irnos navíos, yo fui a tomar café turco con una menina de Siria, una señora de Siria que sabía leer un futuro pela borra tu café. Y fue ella, estábamos frente al mar en un Chile. A gente conversó un poco, tomamos un café. Ah, legal, legal. Cuando terminé el café, viré a xícara. Fiqué conversando más cinco minutos, se la pegó. Y comenzó, mano. começou a falar coisas falou você vai trabalhar no mar tem uma coisa concentrada que tem letras A B C concentrada concentrado um ah, navio tá. uma coisa concentrada e ela falou que ia ter três filhos falou tá escrito mano está nos papéis aí em casa que doido três cara. filhos mano. eu tenho medo nessas coisas ah, de... maravilha ah, de, ter... é... de determinar alguma coisa na sua vida sabe de ah. ela na verdade ela tá de determinando ela não está você sabe a diferença, né? É que foi o que aconteceu. Aí ele falou: sua vida vai estar dividida entre uma morena e uma loira. Uma de cabelo preto uma cabelo loira. Eu loira. loira. É. Beleza. Aí a menina falou que eu ia ser famoso no Brasil. e não, Falou? Falou, e não como mágico, como ator, ela falou. E aqui é onde eu gravei mais comerciais. É. é aqui onde eu faço outra coisa que não é mágica. É. É comédia. Cara, Fez comercial pra caramba. E faço comédia. Ah, uhum. mas faço mágica. Mas não, você não vai ser reconhecido como mágico. Falei nada. Modelo, <laughs> vai, modelo, to, modelo é. colocou, modelo uma coisa assim. Então a menina falou isso e falou dos três filhos. Mas qual é a sua explicação para isso? Ela tem um acesso a alguma coisa não que pra ser, você mano. não dá para saber? Não sei, não sei. Meu pai agora nos últimos estudos dele ele fala chicung. Aprende chikun, estuda chikun, que, que, é que é a medicina é chinesa. Ah, tá. Você vai ir a Porto Alegre Comedy Club? Se eu vou agora? Sim. Sí? Não, não, não tem nada marcado. Quando você for, tem um chinês em uma loja na esquina da do, do Porto Alegre Comedy do... Club ah. que faz massagem massagem chikun. Eh, Mano, te apreta uns pontos. É maravilhoso. E essa medicina ancestral... Mas aperta o ponto que ele gosta lá, porque ele gosta muito de dedada no toba. Então, você. É, você... é, um, é um tipo de ticu? É, Ou é só ticu, né? Ticu, é um ticu. É um ticu, um né? Pode, chi -cu. Chi -cu. Pode ser que seja. Ticu! <laughs> mas, mas, mas você é casado? Eu sou. Namora? Eu sou casado. A, atingiu o placer? Com o... certeza. Mas ele. Sim, mas espera, você. Posso falar de qualquer coisa, né? Claro! Você goza? O quê? Você falou que gosta pra dentro. É, tá. Sim. Você <laughs> gosta pra fora. <laughs> sim, eu... é. sim. mas você sabe qual justamente qual é o que a medicina oriental e ocidental ensina que o homem não teria que gozar ah, eu já li é. isso aí já eu Deus? já li eu já estudei, é esperto, já estudei né? sobre isso bastante então eu tô na eu tô na, tô na não na, é diferente tá? quando você está no ato sexual e e isso quero trabalhar nos no, no, no meus textos tá. porque justamente existem técnicas para você não ejacular ah sim pensar em futebol por exemplo mas, mas não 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 mas ele tá falando... qual que você já mordeu a língua já não isso, isso tira não. não mas te pergunto. ah tá não não sei não mas o que ele tá falando é uma, essa técnica chinesa aí viu, é para você... você Entrou na conversa viu não, é tá falou em sexo sim, agora sim. não escutou mas, tô... mas, mas ele tá falando que é, o cara chega você chega no orgasmo sem ejacular você chega no orgasmo é exatamente no orgasmo não você chega o... sem sem a, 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 a expelir claro. o na espeliu sem o, o, o suco mágico é, Isso, sem exata o, não o chineses, a medicina chinesa chama chama ele de ouro branco ah é um dos três tesouros o ouro branco. Então eu sou pobre pra <laughs> Não, você é um ostentador, debochador, sabe? sabe assim, tá assim. Não, o meu é pra dentro. Tá assim, tá assim. Pra cá, eu O que explica a ele que o ouro branco eu, supostamente é o que conserva a energia do homem e dá a longevidade. A mulher, com cada orgasmo, se recarrega. Ah, é? É. Claro, quando, por isso então, que não é, não é machista a piada, mas por isso que a mulher fica feliz no dia seguinte. Canta, tem vontade de fazer coisas. Mas não vou falar de lavar os pratos, é. entendeu? Fazer coisas, estar ativa, ela então, fica feliz. O bonita, homem fica assim. É. Depois de uma boa. É, é. é esgota, né? É, então, é diferente. Quando você consegue. consegue <laughs> tá gostando né <laughs> quer que eu te dê umas técnicas não vai vou lá tô gostando, tô gostando vou te dar três técnicas para você que, que, que técnica você controla para ejacular para controlar a ejaculação? você já tentou fazer isso diretor com certeza e aí conseguiu Como? quais são segurar? suas técnicas não, então, o maior controle para isso é o... tá aí, tá aí, bombando. Do nada vem a vontade. É. Faz o quê? Você vai gozar. Aí? Não, é daí emocional. Não, é só na mente mesmo. O que é só na mente? Não, é dentro é. da cabeça. Não, é dentro da cabeça. O que é dentro da cabeça? O que, que acontece? Não, Caramba. tem que desviar a atenção. Como? Isso eu quero saber. É. Não, ué, você... não fala, fala real, cara. Vou te dar umas dicas. Fala. Tem alguma dica? Não, qualquer coisa. Ué. Posso ter... Não, qualquer coisa não. não Pensa não. na edição um aqui, por na exemplo. Cara, um é, pode na cara ser. Dela. O Vilela me cobrando dos, <laughs> dos cortes. <laughs> é. É, ele vai gozar. Cadê os cortes, cara? Cadê os. Aí na hora. Aí você brocha, trava, é diferente. Travou na hora. Tá, ok. Então, qualquer técnica. É, manda a técnica. Tem, tem diferentes. Tem uma que é o da língua. Como assim? É muito interessante. Alguma vez você vomitou? E deu uma quebra aqui no meio do saco e da bunda? Não. Não? Não tem caras que vomitam vomita e dá uma, uma, uma quebra aí no meio do, do chakras. Ah, sabe, é? no centímetro. Ah, sabe, sim, no centímetro? Que... Um sim. centímetro. Sim. Okay. Aí. Então, e dão como uma quebra. Nossa! Imagina você estar vomitando e com uma quebra no cu. É assim. Justamente a língua, quando você está aí e dá vontade, uma das técnicas é essa. Jogar a língua para fora, o mais que você puder, vai, puxa. Mas alguma coisa, como você se excita, também fica, fica excitado por meio da língua é igual que pau, é como uma extensão, é como um pau mole. A é que língua que nem é como o um pau. Mole. O Wallen, quando saía um pau e Esse. depois um pau é como se fosse, se lembra? <laughs> a cabecinha e a cabecinha. E outro é. pau e outro pau. É. Isso, exatamente. Então é como isso a máxima expressão mas tem que ficar aí. sabe cuando se va a gozar, mano? Goza. Caramba. Es como no. eso. Bueno, va no, no, no sé a no, Eso es para chirar Eso es para chirar ¿Ok? Esa es para, para levantar. Es como intentar levantar... Es otro. Por eso cuando vos estás haciendo amor también, bella. Porque... Es, es todo medio... Mira, caraca. Cara. <laughs> <laughs> está Está impresionado. A otra, a otra, <laughs> es você colocar la lengua en no el teto de boca y respirar fundo. No, así. Fort, más. Y si no está funcionando, fecha o óleo Forte y Aspira. Todo eso para no gozar. Todo eso para no gozar te, Primero, ten, después, son ejercicios para você Tienen que tener una parcera que treine con você La mujer no tiene que ser treinada para vosotros gozar. La mujer tiene que ser grosada, eh, eh, treinada Treino. para mantener você Antes de vosotros gozar, cuando você aprende a sí, asegurar. Claro. Asegurar, el gozo es como si, si fuese un um precipicio. Está transando, está transando, está transando. Voy a gozar, voy a gozar, a gozar. Gozo, monjeo. <laughs> Eso. Usted tiene que hacer... Voy a gozar, voy a gozar. Y e esa sensación previa al pulo es lo que es gustoso. Cuando usted se mantiene en ese trance durante mucho tiempo en la relación sexual, falan que usted atinge un nirvana. Fala sério, gostou? Não, é, tá certo. Está, eu já atingi tá, o Foo Fighters, o Nirvana certinho. ainda é não. É verdade. Gostou? Perfeito. É, mas é. eu já ouvi isso daí também, mas não. É, porque o melhor momento é a antecipação à ejaculação. Exatamente. Né? É, exatamente, é isso. exatamente. Eu, quase. Por isso, quando alguma vez você tomou bala? Balinha? Éctasis? Não. O quê? Éctasis? Não. Tem a ver? O éctasis é a droga do amor. Você supostamente Sim. sente muito mais. O acto sexual que o orgasmo. Ah, tá. O orgasmo não é bom. Mas o durante... É, olha só, hein? É, é Quem é diria um papo de mágico ia terminar com... É que com... o sexo é mágico, é, né? É, é, é. Essa, exatamente, é. viu? Mandou muito. Mandou muito bem. Por isso muito eu, tenho, bem. eu tenho três filhos. Hat trick, hat trick. Eu fiz Total, hatrick Ó... Hat <laughs> Hum. Podemos? É, eu, tenho, ó, eu preciso fazer o último merchanzinho Ah, o um merchanzinho. Okay. Porque, inclusive, é? teve uma vez que eu esqueci de um, né? E o cara mandou... É, o cara mandou depois para gente. É o Dr. É, Botezelli. Tá bom. Dr. Botezelli. Mas esse aqui é outro. Esse aqui, ó. É, é só o um merchan, tá? Aqui, okay. meu querido mágico. Sim, não tranquilo. Mas foi muito bom. Gostei muito aqui. Muito obrigado. Só não concordo com o ponto, mas isso aí vai qual ficar. Ponto? Ponto de... Qual ponto? Qual que eu falo? Não, da língua. Ah, da língua. Porque, na verdade, eu, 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 eu só consigo chegar no meu clímax Sim. quando eu tô com a língua muito para fora assim muito dura Isso. assim é nossa cara mas como quando quando está ah. para gozar quando já está gozando faz não antes antes, antes? É. Ah. então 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 mas aprende a agora respira ah tá entendeu é, faz é como uma espécie de re como se fosse o... é como ah. a outra forma é, é fazer a força fazer a força para fazer cocô Aí é perigoso cagar mesmo, hein? <laughs> é, rapaz. Por isso que é controle de esfínter. É, é todo controle de esfínter. Por isso que as, mulher, as mulheres também fazem um. um dedinho. Um dedinho pra, um pra. Porque sabem que tem um pouco de placer aí. Oh, Mas, é. Jesus... Pouco não? Pouco. Muito? Já? Muito. Já? <laughs> <Okay>. Desculpa. <laughs> Já, ele, não, ele o Vilela, abre. Isso. O Vilela, ele ele é o sonho dele. Não, eu não... O sonho, não. De, o sonho dele é ele se livrar das barreiras sociais. <laughs> ele é. acha que eu não faço isso porque é barreira. Eu falei, eu não quero tentar. É barreira, social. É, o... barreira social. O o, Martins, o Caio, ele fala pra mim: eu, falo, eu faço uma mágica pra ele. Ele fala, essa eu não sei. Ele fica puto porque eu faço mágicas que ele não sabe. É. Essa eu, eu não sei. Mas quer saber uma mágica, Dolens, que você não sabe é. e que eu sei Qual? Uma linguinha no cu é uma maravilha. Ah, <laughs> tá, ele, tá, tá é ele, ele também é adepto. Ele também é adepto. Ele Esse fala isso, mano. Ele chega em todos os lugares do mundo. Pode ele, ser no Chile, na Argentina, oh, nos grupos de mágica. Ele falou isso, mano. Eu falei, é, tá certo. Eu não eu prefiro não saber. Ele é adepto também. Ô, oh, mas a gente vai ter mais mágica hoje? Quer mais? É, ah, eu acho que o galera tá pedindo aqui. É, o pessoal tá pedindo. Faz mais uma mágica boa aí, só pra deixar o, a cabeça do Vilela bugada. Tá. E aí, Não, não, chega. Alguma? Ai! Alguma. Ai! Como, Como que mágica com a boa? Como que mágica boa, mano? Alguma foi ruim? <laughs> não, mas não foi. Ele é muito sem noção esse Alê, cara. Ele é sem noção. Faz uma mágica boa. É, depois tipo... eu preciso só mandar o último superchat, tá? Mais não, cara. manda agora. Então tá bom, tá eu vou mandar aqui, ó. É o Léo Marchiori, tá? Ele mandou um superchat daquele dos gordos. Ele falou o seguinte: Eu, eu conheço eu, eu o Eu vou ter que ficar olhando aqui pra não ver se eu não vou tomar tiro na é, cara. Tá bom. Porque agora eu vou, vou, ficar, vou botar um escudo aqui. Oh. Você conhece o Léo Marchiori? Conheço, é meu personal trainer. Aí, cara, aí viu? É, tomou. <laughs> ele é seu personal trainer, ele tá falando é. o seguinte: anuncia o meu Insta aí. Arroba Marchioli, personal do Vilela e trabalha utilizando o CrossFit na preparação física e esportiva. Agora você vai olhar o físico do Vilela. Não, mas vê a minha mulher. Nós dois treinamos junto ah, com ele. Ah, é, cara. Mas não vale, né? Eu perdi 7 quilos com ele, cara. Hum. É que você não me conheceu antes. Mas, mas soletra e o Marchioli, como que escreve? Arroba ah. ah, M-A-R-C-H-I-O-L-I. Chi ah, mas também tá vendo aí, né, no... no, no... É, arroba Marchioli. Tá. Obrigado, Léo. Eu vou voltar a treinar aí, cara, um dia. Eu vou voltar, viu? E agora, Ó, vamos agora lá. Agora é o momento da mágica. Ó, Inclusive, eu li a, a mala do mágico, hein? Você viu? Vi. Eu, não pode olhar a mala do mágico. Eu olhei a mala do mágico. <risos> <risos> tá lotado de baralho, lotado de moeda... Ah, tem uma última pergunta aqui enquanto você vai, se prepara, então, pode vai, ser? Vai, manda. A galera quer saber se você já usou a mágica para se beneficiar de alguma forma, para tentar dar um golpezinho em alguém, para tentar dar uma Você não vai de dar mais tiro, terra. não, né? Na é. Espanha, na Espanha eu fui deportado na ilha em Tenerife. Sei. Eu peguei uma passagem barata para ir pro Chile e voltar. E eu tava sem ilegal, basicamente. É... E fui pro Chile, voltei e os caras me pegaram de volta. Eu falei, você não pode voltar a entrar. Saliu faz pouco. Aí eu falei: tô, sou marinheiro, estou em trânsito. Não funcionou nada. Os caras iam me deportar e a Tachi com a minha cachorra estava aí na ilha e, e não ia voltar. Aí, como o governador da ilha tinha ido a ver meu show mais de uma vez porque os filhos gostavam, o chefe, aquele mesmo da Royal Caribbean, o chefe ligou pro governador falou: o Maurício está na polícia. <laughs> aí os caras oh! desculpa, aí os caras ligaram pra, pra polícia de imigração Falaram, não é amigo meu é... e me soltaram e foi por mágica Quase... por, por, por ter amigos, por ter amigos que foram ver meu show então me salvaram. Não, da ele, ele falou se você usou a mágica para é, cons é... conseguir coisas, escusas assim para dar golpe ou para conquistar mulheres. Ah, Hã? É, pra se dar bem. Né? É, pra se dar bem. bem. Bom, uma vez é, trabalhava na ilha ilegalmente. Y e salí del programa. Trabajaba en un programa de TV. Y e salí de carro. Y yo estaba con... Y no tenía papeles. más ahí ahí En España es más... No, no tenía documentación española, europea. ¿Usted tiene pasaporte europeo? Yo eu no, no. Entonces, yo pegué el carro. Y e ahí era mucho más estrictos ainda con negocios de de celular en un carro. Ah, tá. E eu saí do estúdio, liguei para Tachi e falei: Amor, estou indo. Demorava uma hora para ir para o sul da ilha. Estou indo, beleza, tchau. Desliguei e olhei, olhei para o espelho retrovisor e a polícia falou: ah. Puta, eu falei: Falei. Estava né? falando por telefone e falei: Está é, certo, chefe, você está tá, tá correto. Não, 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 não faça o que tenha que fazer, não tem problema. Eu trabalho num programa de TV aqui, faço mágica. E falou, ah, faz mágica. Sim, sí. e aí vi que o cara tinha uma nota de 50 euros aqui no bolso. Polícia. falei, posso? Posso? Claro, peguei a nota. Virei. E transformei numa nota de 500 reais, 500 euros. A Caramba. nota do polícia. De 100 euros, 500. Porque tinha 500 euros pronto para fazer a mágica. Entendi. Então foi justo. Vi a nota, falei, ah, não, vou na nota. Isso é mágico. Quer ver uma mágica? Beleza. Aí chamaram um cara que estava no, no outro. E falou, vem, vem, vem ver a mágica. Aí eu fiz a mágica e depois fiz uma levitação. Aí os caras pegaram e falaram, toma, vai embora. Não vou te multar, não vou te... Vou embora. Então, sim, ele usou a mágica Muitas para... vezes. Levaram no carro, levaram o meu carro, estacionaram no lugar errado, na Europa. Levaram na hora. Na hora, tive que ir a buscar. Fiz mágica, não paguei a multa e não paguei o guincho. Mas você já conseguiu fazer alguém desaparecer? Não. Não, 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 não. não, não. Não, uma, não, o, não, O Pinto levitar quando brocha. Não, não dá. Aí não chama dá. viagra Aí isso. tem que fazer o dano cupo Qualquer método funciona. Oh, eu não sei, você func... fuma cigarro? Eu? Não, não, não. De forma alguma. Você precisava de um cigarro? Putz, aqui ninguém fuma. Deixa eu pegar a Claro, nada, claro. Aqui. Tem que ver se Vamos lá. Cigarro. Ou, tá destruindo o cenário. Enquanto isso, agradecer você que tá aí até agora aí com a gente e lembrar que amanhã temos Eros Prado. Ó, pegou o cigarro. E um, um, um cadeado, cadeado também. cadeado, é. é. um cigarro normal. É, todo amassado. É, um cigarro de mágico não, não pode ser normal, né? É. Que... é. Ah, é uma bosta. <laughs> o malabar, né? Ba malabarismo com cigarro? Malabarismo com cigarro. Tem que cair. Outro dia fiz assim. Coloquei aqui e caiu na boca. Quer ver? Ah vá. Não, não sei se sai agora. Caramba, mas, mano, mas tem. Vá, mas vá. Outro dia viu como passa do lado? É. muito bom. Bom, muito bom, eu um cachorro, chegar, né? Chegar um coisa. Quando sai é da hora, mano. quando cai, acá nem eu acredito. o é... que, que você tem, por exemplo? Pode ser na, na camiseta que eu passei para você? O que vai queimar ela? não hein? Não, vou fazer um design. Não serve para porcaria nenhuma, mas Ué, fica legal, fica não fica? Fica legal para caramba. Quer ver um coração? Hum, tô, tô, talvez. Não. Quer ver um coração? É. Eu quero, eu... quero. Que plateia Por favor, ruim que eu sei. Eu quero é, muito ver um coração. <laughs> Nem fudendo, né? Não dá, velho. Agora dá. E eu achei que ele ia abrir até um negocinho aqui, mano. <laughs> agora vai f... tá... Começou a feder já. É <laughs> negócio. É instintivo, eu estava esperando. Homem me foda, né? É, buraco colocar... que vê, buraco quer que quer <laughs> Caralho, o cara inventou uma mágica só pra fumar na nossa cara. <laughs> ah, ah, ah. O que ele fez? Ele foi na roupa. Ah, tá. Se ele tá ligado ainda. Tá ligado ou não? Tá aceso, né? Tá ligado. <laughs> nossa. Que desenho você gostaria? Que super-herói você gosta? Batman. Batman, vivo ou morto? vivo. Ok. Não, é com o olho aberto só. Ah, tá. Oh. Pra você. <laughs> Gostou? Vamos sair assim, né? Vamos. Obrigado, Donnis. <laughs> Agora é. vamos, podemos encerrar aqui com ele, depois dessa mágica. Depois de fumar, fumar, fumar pra caralho, tá cara. fumaça aqui. Perdão. Não, tá bom. Desculpa, oh, valeu, Donance, eu sempre encerro. Obrigado por você estar aqui mais uma vez. E, e eu sempre encerro o programa com três perguntas básicas e certeiras. E, e todo o programa a, tá, a fumaça chegou até lá agora. Desculpa. Viu? A primeira pergunta é: partindo do pressuposto que você está no seu auge da carreira aqui, com gente, está celebrando, é uma celebração aqui da sua carreira. Olhando para trás, é algum momento que você já falou que você vê o ponto baixo da sua carreira, da sua vida, Um momento difícil ou não? É alguma coisa que você comentou aqui ou é outra? Coisa? Foi, foi quando todas as minhas mágicas foram embora no navio para a Grécia e eu fiquei sem meu show de palco e eu fiquei só com minhas malas. Você esqueceu a? Não, era tão grande o baú que o hotel manager que era um corno é, esqueceu de baixar, de de ser com a com toda a caixa das minhas grandes ilusões. en no el puerto de Valencia. Entonces yo en Valencia sin ninguna mágica y el avión fue para Grecia. Pura. Sí. Y tracer un cont de container o más mágicas y a gastar todo lo que yo gané en el verano, por los kilos que te de, de peso, tonelada. No, no era tonelada, pero era muy grande Y yo fiqué así, me deprimido, acordaba de mañana así, <laughs> con corazón, lloraba, no entendía por qué, hasta que hice hipnoterapia. Yo creo que todo el mundo piensa que en ese momento de depresión ansiedad y no sé. Hipnoterapia y e en em cuatro horas de conversa y e con la hipnoterapeuta ella me, me curó. Funcionó. Pero ese fue el peor momento de mi vida que no conseguía entender por qué acontecía eso. Yo lloraba, lloraba. Estaba sin mi esposa, mi esposa estaba trabajando en un navío, yo estaba sozinho en España y e no era, tenía gran, no, mi historia de mágica estaba... fue embora. Então, tive que fazer tudo de novo. E aí, comecei a pegar o pedestal. Mas aí, você perdeu essas mágicas para sempre? Perdi, perdi. perdi. Boa! Muita coisa. Comprei, tinha comprado na Inglaterra. É, Cara, na é como história. se você perdesse parte da sua história mesmo, né? Esse foi o pior momento, assim. Depois do navio que estava na glória, perder tudo. Olhei para o diretor falei: Senhor, e minhas mágicas? Quem vai trazer? O corno não desceu. É. Maurício, eu sinto muito. Aí pulei para outra companhia. E aí pulei para outra companhia três companhias fiz diferentes esse foi o pior momento que não acordava de manhã com ansiedade <laughs> com ansiedade e não entendia esse foi o pior segunda a segunda pergunta é você é mágico você pode forjar a própria morte entendeu hum. não sabemos disso mas se um dia você morrer de verdade mesmo quais seriam suas últimas palavras aqui você pode você tem tempo de pensar na, na vida real talvez você não tenha pode ser que naquele mágico que morreu no palco que você falou foi um mágico? Sí, que um, um, <coughs> Sim. Que teve um ataque cardíaco, né? É... Epitáfio, seu epitáfio. É... Ah, é... É meu epíteto épico. Eu é... meu amigo, eu falei epíteto épico. A frase é... O amor. <coughs> amor e ciência. É... Para meus filhos. Procurem a... o amor em en... quem vocês... É, queiram. O amor vai saudar tudo, é, vai acalmar tudo. É, o amor dos filhos, o amor da esposa, é isso. Você foca no amor, no amor pelo que você gosta, pela sua arte. Busca o amor em isso, E o amor dedica tempo. Às vezes você não dedica tempo muito à sua esposa, assim, à sua arte, ao seu trabalho, à sua comédia o mesmo amor que você aplica na sua profissão, você no aplica nos filhos e na, na esposa. Não sempre a gente pode, mas é isso. O amor e a família. Perfeito. E a terceira pergunta é para mim, Dora. Você tem alguma questão na sua vida, alguma dúvida pequena ou grande, que eu vou tentar resolver, eu vou responder para você. Mas tem que ser uma pergunta que não tenha resposta na sua vida. Olha só atenção. Uma pergunta para você, é uma, que para mas... mim não tem. Não, que é uma pergunta que você, um mistério, um mistério, um mistério. que não tem resposta para você. Um mistério. Uma coisa misteriosa. É misteriosa? Posso falar misteriosa? Sim. Pode perguntar você... em espanhol, espanhol, em espanhol. É... Tu eres lo que comes ou tu eres lo que cagas? Yo <laughs> soy eu sou a própria merda. Muito obrigado, Dólares, <laughs> <Dois>, meu <laughs> amigaço de coração, Muito cara. Te amo é aí. Legal, obrigado, vocês que estavam aqui. Dá like e se inscreve Muito no bom. canal. Valeu, gente. Valeu, valeu, valeu.